Olá, torcedor! Seja muito bem-vindo à FCF TV. Falamos ao vivo aqui do Estádio Municipal Raimundo de Oliveira, no município de Caucaia. Hoje, a casa do Tiradentes, o Tigre da Polícia Militar, recebendo a equipe do Cariri, Campeonato Cearense Série B, que está muito, mas muito disputado até aqui. Somente o Icasa venceu na competição. Vários empates, vários jogos equilibrados. Dentro da nossa transmissão, nós vamos trazer tudo o que acontece, né? Tudo que já aconteceu neste Campeonato Cearense Série B e projetar ao lado da Gisele Correa a partida de hoje entre Tiradentes e Cariri. Nós trazíamos alguns números, Gisele, muito boa tarde para você, e verificávamos, né, antes da nossa transmissão, que as equipes ainda não venceram na competição, também não perderam, tá todo mundo embolado ali com empates e mais empates. Gisele, expectativa de um jogo bastante equilibrado, muito boa tarde para você. Boa tarde para você, Rigo. Boa tarde para todo mundo que nos assiste, que nos escuta também na FCF TV. Exatamente, né? Um campeonato até aqui muito, muito equilibrado. Três rodadas apenas. Alguns clubes têm dois jogos, outros já têm três jogos. E hoje um duelo de duas equipes que buscam a primeira vitória no campeonato. Lembrando que os três pontos hoje fazem toda a diferença, né? Pode até consolidar uma liderança, quem sabe, aí pro Cariri. Mas trazendo um pouquinho do retrospecto, né? O Tiradentes tá em sétimo lugar na tabela de classificação. Ele só teve uma partida até aqui na segunda rodada, o empate por 0-0 contra o Itapipoca. Já o Cariri já vai para sua segunda partida, dois empates exatamente. Primeira rodada lá contra o Itapipoca, o 0-0, e um empate por 1-1 com o Guarani de Juazeiro num clássico do Cariri. Diga-se de passagem, o Cariri que protagoniza essa Série B, não é mesmo, Igor? Tem Cariri, tem também o Icasa, tem o Guarani de Juazeiro, então realmente é muito interessante a participação caririense nessa Série B. Luan Paiva está no campo de jogo, vai trazer os primeiros destaques, né? Nosso repórter vai acompanhando ali tudo o que acontece, tudo que vai acontecer. Arbitragem está entrando em campo, Cariri também. Luan Paiva, muito boa tarde para você, satisfação trabalhar ao seu lado. Quais são os destaques, né, das duas equipes? Boa tarde, Igor. Boa tarde, Gisele. Boa tarde pro pessoal em casa que vai acompanhar mais uma partida com a gente aqui na FCF TV. Vou passar rapidinho aqui que os times vão entrar em campo daqui a pouco. O Tiradentes, que como a Gisele falou, empatou a sua primeira partida nessa Série B contra o Itapipoca na última rodada por 0-0, né, na segunda rodada. O seu jogo de estreia contra o Tirol foi adiado, então vai acontecer mais para frente na competição. Em relação a essa a escalação do time contra o Itapipoca, o Felipe Soares não fez nenhuma substituição, então é a mesma equipe que vai pegar o Cariri hoje aqui no Raimundão, Igor. Ao seu lado aí, Luan, passando a equipe do Cariri, daqui a pouquinho a equipe do Tiradentes pinta no gramado aqui do Estádio Municipal Raimundo de Oliveira, a casa do Caucaia. Nós falávamos, né, do equilíbrio da competição deste Campeonato Cearense Série B. Apenas o Icasa venceu. O Icasa venceu a primeira rodada no Clássico Caririense, venceu na primeira rodada o Clássico Caririense contra a equipe do Guarani. Na segunda rodada, o Icasa venceu o Tirol por 3-1. As equipes pintam no campo de jogo. Vamos acompanhar o som ambiente, né, com o hino oficial das competições chanceladas pela Federação Cearense de Futebol. As equipes estão no campo de jogo, perfiladas. Dentro de instantes, nós vamos trazer as escalas. Você vê imagens, né, do banco da equipe do Tiradentes. Você vê imagens das duas equipes no campo de jogo. Vamos à execução do hino nacional brasileiro aqui em Caucaia.
Estamos acompanhando na execução do hino nacional brasileiro aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira, no município de Caucaia. Hoje a casa do Tiradentes. Luan Paiva deve entrevistar algum atleta antes de a bola rolar. Gisele, é isso, né? Uma expectativa de um jogo bastante equilibrado aqui no Raimundão. Estamos até repetindo essa informação, né, para o internauta que chegou agora. Exatamente, tem uma diferença também, né, porque o Tiradentes vai para mais uma disputa de Série B do Campeonato Cearense, buscando aí o tão sonhado acesso, que seria muito importante para essa equipe que investe muito na base, né, uma equipe que tem jogadores, por exemplo, como o Hércules do Fortaleza, pouca gente sabe, mas que tem passagem pelo Tiradentes, começou ali no Tiradentes, depois foi para o Atlético Cearense, onde se notabilizou, e aí de fato foi vestir a camisa do Leão do PC. Então tem essa característica aí de investimento na base, o Tiradentes, e já a equipe do Cariri, uma equipe nova, uma equipe que começou lá em 2019, né? Tem esse formato de clube empresa. Então tem outra proposta também, mas busca aí, depois do acesso da Série C para a Série B, o acesso à Série A. Vamos trazer a entrevista no campo de jogo com Luan Paiva. Isso, Igor. Eu estou aqui com o treinador do Tiradentes, Felipe Soares. Professor, segunda partida, né? Teve aquela partida diária contra o Tirol. Qual a expectativa para tentar a primeira vitória hoje aqui no Raimundão? Boa tarde. Primeiramente, boa tarde. A gente está muito satisfeito com a semana de preparação que a gente teve. Satisfeito também com um ponto muito importante que a gente conquistou lá fora, contra o Itapipoca. Dentro de casa, claro que cria uma expectativa boa pela estreia também, mas a gente tem que reconhecer que do lado de lá tem uma das equipes com maiores investimentos dessa competição, uma da equipe que é favorita ao acesso. Então a gente está bem realista do que a gente pode fazer. Acima de tudo, sair daqui pontuando é o nosso objetivo maior. Tá bom. Obrigado, professor. Boa sorte. É isso. Daqui a pouco a gente volta com o Adel. Falou Felipe Soares, treinador da equipe do Tiradentes, que vem a campo com a seguinte formação. O goleiro é o Wesley, camisa de número 25. 2 para Carlos Eduardo. Maurício Reis, camisa de número 3. Ronald traz a camisa de número 4. 6 é o Thalisson. Renan DJ, camisa de número 5. 8 para Felipe Paracuru, 7 para Diel, Hudson veste a camisa 9, Alisson camisa 10, Erisson camisa de número 11, o treinador é o Felipe Soares. Luan Paiva, você está ao lado do treinador da equipe do Cariri, é isso? Perfeito, Igor, é isso, eu estou aqui com o Adamo Soares, boa tarde professor. Nas duas primeiras rodadas, o Cariri ficou com 2 empates, né? Qual a expectativa para tentar sua primeira vitória nessa segunda divisão do Campeonato Cearense? Boa tarde. Boa tarde, é verdade. A gente tivemos 2 jogos onde não, né, só alcançamos 1 ponto cada. Isso torna-se perigoso porque estamos na terceira rodada e essa rodada ela é divisor de águas, não só para Cariri, como para todos. Então, nós todos estamos conscientizados que temos que fazer um grande jogo para fazer merecer aqui um grande resultado. Tá bom, obrigado professor, boa sorte. É isso, Igor. Adamo Soares traz a campo a seguinte equipe. Flaismar no gol, camisa 1, 2 para Pará, 3 Will, Charles veste a camisa 4, da Silva, capitão da equipe, camisa 5, 6 para Breno, Conrado veste a camisa de número 7, Natan, camisa 8, Dalvan, camisa de número 10, Dagson, centroavante da equipe, camisa 9, Rafinha Paulista é o camisa de número 11. Vamos confirmar rapidamente também na sua tela, arbitragem, que Kelma Lopes é o árbitro principal, Bruno Oliveira, auxiliar de número 1, Janaína Lima é a auxiliar de número 2, Vitor Matheus é o quarto árbitro da partida. Dentro de instantes a bola rola e o torcedor pode interagir, pode participar, pode mandar mensagem, construir essa transmissão conosco. Faça que nem o Gabriel Martinelli, ele é da base do Cariri, ligado na nossa transmissão, Marcos Wagner também. Nome de craque, né? Gabriel Isso. Martinelli. Exatamente, da base do Cariri. Eldo Freitas, lá em Juazeiro do Norte, ligado na nossa transmissão. Mas a turma do Tiradentes também participa, também pode mandar mensagem no momento em que começa o jogo aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Bola rolando e você vem conosco na tela da FCF TV. Primeiros movimentos de bola rolando, a saída de bola foi dada. O primeiro ataque a ser construído é da equipe do Tiradentes. Tiradentes tentava progredir. A primeira falta do jogo foi marcada. Posse de bola pro Tigre da Polícia Militar. E aí a bola fica lá na quarta zaga com o Ronald.
conduz a jogada, toca de lado, ela passa no pé do Renan DJ, na direita aciona seu lateral Carlos Eduardo. Ele faz o break, domina, prefere começar tudo com Thalisson, mais deslocado para o meio campo, camisa 6. Posse do Tiradentes, inversão de corredor de um lado para o outro. A bola foi mal passada porque estava avançado, né? O Erisson, camisa 11, não conseguiu fazer o domínio. Bola fora, arremesso lateral para a equipe do Cariri. Igor. Opa, Luan. Só passar a informação também do Cariri, né? A formação do Adelmo Soares para hoje. Em relação ao empate contra o Guarani na última rodada, são duas substituições. Entraram o Natan e o Dalvan no lugar do Elanardo e do Marquinhos. Foram as únicas duas mudanças em relação ao segundo jogo do Cariri na competição. Olha o Cariri chegando, tentando marcar o primeiro gol. Houve o corte da defesa. E a velocidade é do Tiradentes. Tenta sair por ali. Odiel, camisa de número 7. Houve a interceptação da defesa. O arremesso é pro Tigre da Polícia Militar. Jogando com uniformes brancos, né? Com seu segundo uniforme. Para que não haja. Para que haja, melhor dizendo, diferenciação, né? Para não ficar minimamente parecido com o uniforme do Cariri. Igor, e você falou dessa questão do uniforme, né? Duas camisas muito bonitas. Eu destaco a do Cariri, que tem chamado atenção desde a Série B, da Série C do ano passado, e Série B também. Uma bela camisa do Cariri. Lançamento feito na frente, no bate-rebate, a defesa não corta. A bola seria do Cariri, só que a irregularidade foi marcada. Campeonato Cearense Série B, que é disputado por 9 equipes. Né? E cada equipe folga em uma rodada. Na primeira rodada nós tivemos a folga da equipe do Maranguape, não jogou na rodada. Na segunda rodada quem folgou foi a equipe do Pacajus. Nesta terceira rodada quem folga é a equipe do Icasa. São 9 equipes divididas, aliás, todas em um grupo único. As duas primeiras equipes avançam direto para a fase final. Do terceiro ao sétimo colocado fazem o mata-mata, né, para saber quem avança para a fase final. E a última equipe, o nono colocado, infelizmente, desce para a terceira divisão do Campeonato Cearense. Deixa eu dar uma passada novamente no chat, ver o que é que o torcedor está dizendo. Celso Lopes está falando do vocabulário do narrador, inversão de corredor. Pois é, a bola está lá na direita, vem aqui para a esquerda, né? Deixa eu ver quem mais, Ronilson Alves, torcedor do Tiradentes lá no Rio de Janeiro, ligado na nossa transmissão, Lourenço Feijó, vamos Cariri, tá torcendo pelo Simon, a Janaína Souza, enfim, muita gente participando, interagindo, construindo essa transmissão conosco. 0x0, placar de momento, placar de igualdade até aqui, bola no setor de meio campo, falta em cima do camisa 9, Dagson, centroavante da equipe do Cariri, foi derrubado, a falta foi marcada. Ô Luan, eu noto o Adelmo Soares paradão ali, naquele estilo mais tranquilo, né? E o Felipe Soares, do outro lado, né? É mais inquieto no banco de reservas. É, isso mesmo, Igor. E o Felipe tá dando muito mais instruções aqui na área técnica aqui, mas ele tá esperto aqui porque tem o poste aqui do refletor, ele tá paradinho na sombra ali, porque ele não é bobo nem nada, fugindo do sol, muito quente aqui em Calcaia nesse momento, e o Adelmo tá mais aqui, ele agora tá dando mais informações aqui pro time do Tiradentes também, os dois técnicos se movimentando aqui na área técnica. Bola fora, arremesso lateral que favorece a equipe do Cariri, nenhuma chance de gol, claro até aqui, já Gisele Corrêa fala sobre esse jogo travado neste momento, bola longa, apenas acompanha a marcação, bola fora, arremesso lateral que favorece a equipe, acho que foi até tiro de meta, né, Luan? Bola foi pela linha de fundo, tiro de meta, né, Luan? Tiro de meta, exatamente, o Tiradentes vai cobrar lá agora. 5 minutos, Gisele Corrêa, 0x0, jogo sem grandes expectativas, nem para um lado, nem para o outro. É, um jogo que as duas equipes se estudam muito mais, agora destacar como o Cariri marca em cima, né? Dificulta muito essa saída de bola do Tiradentes, embora o Tiradentes até aqui tenha mais posse de bola, mas ainda não consegue construir muito bem, principalmente nessa saída, como eu falei, porque tem sim dificuldade com essa marcação alta do Cariri. Roubada de bola do Cariri, a bola lançada na ponta esquerda, Dalvan tenta o chute, travado pela marcação, tive uma impressão de desvio, e a visão do narrador está correta. Escanteio na primeira chance de gol criada
por parte do time do Cariri. De fato, houve um desvio, a bola saiu mascada. Você não perde nada aqui na tela da FCF TV. E Igor? Diga lá, Luan. A reclamação do time do Tiradentes é porque o Carlos Eduardo teve uma dividida ali, ele tá caído no chão nesse momento, e o pessoal do Tiradentes queria falta, o juiz não marcou, seguiu o lance e agora escanteio perigoso pro Cariri. Escanteio pela direita, tá caído ao solo o Carlos Eduardo, camisa de número 2. Departamento médico da equipe do Tiradentes deve entrar em campo. E o Tiradentes momentaneamente vai ficar com um jogador a menos. Igor, só para complementar a informação, a gente estava falando no começo da transmissão sobre a importância dessa vitória. Caso o Cariri consiga os 3 pontos hoje fora de casa, segue na vice-liderança, o Icasa com 6 pontos e o Cariri iria para isso, para 5 pontos, então seguiria na vice-liderança. E no caso do Tiradentes, que está com apenas 1 ponto, né, na segunda disputa do campeonato, poderia saltar aí mais 3 pontos e a 4 pontos e assumir essa vice-liderança. Então as duas equipes brigam para ser exatamente na segunda colocação do campeonato até aqui, considerando que o Icasa segue com 6 pontos na liderança. O Icasa folga, né, nesta rodada, e aí tá todo mundo embolado, ó. Cariri, Itapipoca, Pacatuba iniciaram a rodada com 2 pontos. Maranguape, Pacajus, Tiradentes, Guarani com 1 ponto. E o Tirol com nenhum ponto conquistado até aqui. Escanteio, primeira trave, o desvio de cabeça. Ela passou por todo mundo. Acabou indo direto para fora. Casquinha na primeira trave é sempre perigosa. Repetição do lance para você, ó. A casquinha, mas não tinha ninguém do Cariri na segunda trave. Bola fora. É tiro de meta que favorece a equipe do Tiradentes. O Icasa, né, tem 100% de aproveitamento até aqui. 2 jogos, 2 vitórias, melhor ataque, 4 gols marcados. Cariri é o segundo com 2 pontos. Itapipoca é o terceiro com 2 pontos. Pacatuba é o quarto com 2 pontos. Roubada de bola ocorreu. A defesa conseguiu consertar e joga a bola pra frente. O vento acabou desviando a trajetória da bola. É o segundo escanteio do jogo, agora pelo lado esquerdo, favorecendo a equipe do Cariri. Mais uma vez, uma dificuldade de saída de bola, né? E você vê, principalmente ali o Dagson e o Rafinha Paulista, muito acionados nesse começo de jogo, porque são jogadores que estão ali naquela linha de frente que fazem essa pressão na saída de bola do Tiradentes. Escanteio pro Cariri. Tiradentes defendendo. Escanteio cobrado, toque de cabeça da defesa parcialmente. Opa! Opa! É pênalti! Jogada mais ríspida, penalidade marcada. Repetição do lance para você na tela da FCF TV. Houve um desvio na primeira trave. A imagem não deixa absolutamente nenhuma dúvida. Jogador do Tiradentes perdeu o tempo da bola e acabou cometendo a penalidade para protestos, obviamente, não poderia ser diferente, o Luan, dos jogadores do Tiradentes. Mas a imagem do Douglas Barros não deixou nenhuma dúvida, pênalti claro. E a preocupação do banco do Cariri aqui é com o Will, né, que ele sofreu o pênalti, está lá caído ainda. Parece ter sido alguma coisa um pouco mais séria, mas pênalti daqui, claríssimo. Gisele, quase 10 minutos, o Cariri já ensaiava uma pressão, né? Pressão pós-perda, escanteio de um lado, escanteio do outro. E o pênalti não surge numa jogada aleatória. Escanteio cobrado na primeira trave, casquinha pro meio da área e a defesa acabou não conseguindo afastar. Isso mesmo, a gente vê também, até por conta de ser segundo jogo na temporada do Tiradentes, né, uma certa desorganização defensiva. O Tiradentes tem dificuldade de conseguir sair bem com essa bola e também do entrosamento entre os zagueiros. Já o Cariri é muito consciente do que faz, né? O Cariri coloca a bola na área e sabe quem tem que subir, que é o caso do Dagson, do Dalvan, do próprio Rafinha Paulista. Então tem aí bastante entrosamento em relação à sua frente, né, sua equipe de ataque aí, a equipe do Cariri. Agora, destacar também que muitos jogadores do Cariri estão remanescentes do ano passado, né? Então, se conhecem muito bem e sabem onde o companheiro pode avançar. Daqui de cima, Luan, tô vendo com a bola o camisa 6, Breno, é ele mesmo? É, ele mesmo que ajeitou, mas aparentemente, aquele costume que todos os times estão fazendo agora, um jogador ajeita, fica ali para tirar a pressão e agora quem tá se preparando para bater é o Dagson. Dagson!
Camisa de número 9. Centroavante adora. É a chance dele se consagrar para colocar o Cariri na frente do marcador. Expectativa do torcedor do Cariri. Wesley no centro do gol, querendo jogar água fria. Autorizado. Uma certa demora. Dagson vai pra bola! Gol do Cariri! Cobrando o pênalti. Dagson, camisa de número 9. Foi nelo o goleirão Wesley, mas a bola foi muito bem batida. Bola rasteira no canto e defensável Gisele Correa, 1-0 pro Cariri com 12 minutos do primeiro tempo. Batida de centroavante, né, Igor? Você percebe aí muita consciência no Dagson. Gol do Cariri, na verdade, toda jogada, mesmo sendo de uma bola parada, de um pênalti, não foi, digamos, uma fatalidade. Até porque o Cariri vinha ensaiando aí, abriu o placar. É uma equipe bastante ofensiva, como a gente comentava desde o início da transmissão, com linhas altas, né? Consegue marcar o adversário no campo de defesa. Então, de fato, o resultado justo até aqui. E o Dagson se iguala ao Dalvan. Um gol do Dalvan, um gol do Dagson na competição. São os artilheiros da equipe até aqui. E Luan, como é que tá o atleta camisa 3, né? O Will? Isso, Igor, eu ia falar dele agora. Já voltou a campo, tá? Daqui de cima ele tava dando aquela mancada, mas parece que está tudo ok, né? Com camisa 3 da equipe do Cariri. Já tá encostado ali no Hudson. Inclusive ele deu esse chutão pra frente e despachou a bola. Ela volta pro Tiradentes. Tiradentes que ainda não marcou na competição. Será que sai agora o primeiro gol? Na direita, vem cruzamento. O toque de cabeça foi na defesa. E a defesa rebateu num segundo momento pra jogar a bola pra fora. Galera, somos quase 500. Somos mais de 500 internautas, galera. 20 likes. Vamos lá, inscreva-se, deixe seu like, compartilhe a nossa transmissão, porque é só o início do ano de futebol aqui na Federação Cearense de Futebol. Temos mais Campeonato Cearense Série B, Campeonato Cearense Série A chegando à sua reta final com os jogos de volta, né, da fase quartas de final. Tem quadrangular de rebaixamento, tem Sub-17 começando hoje, né, tem transmissão para você, então tem muita coisa bacana e o torcedor acompanha tudo isso na tela da FCF TV. Só para confirmar, Luan Paiva, na hora da penalidade, pelo menos aqui de cima eu não vi, não houve cartão amarelo, correto? Correto, sem cartão amarelo, viu? Apesar do o primeiro cartão amarelo poderia ter saído agora pro Cariri, o pessoal do Tiradentes reclamando bastante aqui. A falta foi do Rafinha Paulista em cima do Felipe Paracuru, que tá aqui caído ainda no chão. Felipe Paracuru caído ao solo, e aí os jogadores, né, da equipe do Tiradentes reclamam, né? Pra, quem sabe, né, tentar conseguir uma falta, mas a falta de fato aconteceu, sem cartão amarelo. Quem vai fazer a cobrança é o Thalisson, camisa de número 6. É de muito longe, tem que jogar essa bola na área. A bola viaja na marca do pênalti, toque de cabeça. Vai, Flaismar sai pra fazer a defesa. Gisele, 15 minutos quase, passamos de 14, 1-0 pro Cariri. Exatamente, o Tiradentes vai ter que se expor mais nesse momento, né? A gente vai começar a ver jogadas de fato ofensivas no Tiradentes, que até agora mais se defendeu e tem dificuldade de construção em relação à saída de bola. Agora a gente percebe um Cariri que consegue administrar a partida, mas precisa querer mais também, não dá para se contentar com 1-0. E pra turma que tá tendo dificuldade com a imagem, já eu falo, a batida de primeira sem desvio, a bola acabou indo pra fora no chute de bate-pronto. Repetição do lance pra você. A defesa cortou mal e o chute de bate-pronto, ela subiu. Galera, alguns torcedores, né, estão com uma certa dificuldade na imagem. O torcedor pode clicar na engrenagenzinha, né, no canto inferior direito e escolher a qualidade, né. Nós temos até a qualidade HD, né, que é a 1080, né. E aí, claro, vai depender da internet, né, da velocidade da conexão do nosso internauta. Às vezes o torcedor está numa região onde o sinal de internet não é tão bom e o próprio YouTube acaba derrubando um pouquinho a qualidade da imagem. Mas se o torcedor tiver a possibilidade de colocar no 1080, né, com certeza vai nos acompanhar em alta definição.
O Tiradentes desce dentro da área. Erisson adianta demais a bola. Ela foi chutada para fora. E o Ítalo Oliveira tá mandando um alô para você, Gisele. Opa, tá obrigada. Parabenizando você pelos comentários. José Renaldo, né, o torcedor que tá com a dificuldade na imagem. Faz essa configuração, tá, José? Que dá tudo certo. Agora é só destacar, Igor, antes da cobrança aí do escanteio, o Erisson pode ser essa válvula de escape aí, principalmente no contra-ataque pro time do Tiradentes. É um jogador veloz, jogador que quer jogo e tem também um drible bem rápido e pensa de maneira rápida, então pode servir aí o companheiro de equipe. Escanteio pro Tiradentes, o primeiro da partida para a equipe do Tigre da Polícia Militar. Cruzamento, Flaismar, de soco, afasta a bola da área de qualquer maneira. E aí cai ao solo o lateral esquerdo, Breno. Ganha, não sei se arremesso, não sei se falta. Posse de bola é pro Cariri. Marcou falta, viu, Igor? Marcou falta, né? E, ó, e o Brizola, ó, está em São Paulo, tá no 1080. E o Severino tá dizendo que tá vendo todos os detalhes, né, da nossa transmissão. Brizola torcendo pelo Cariri. Obrigado, galera, pelo carinho de sempre que torcedor cearense tem para a FCF TV, levando para você, né, Campeonato Cearense Série B. Já começamos o Sub-17. Tem Sub-20, Sub-13, Sub-15, Copa Manjadinho nas férias escolares do mês de julho. E as competições femininas, né? Competições de base feminina, competição adulta, né? Campeonato Cearense adulto, a Taça Fares Lopes. Enfim, tem muito futebol pro torcedor acompanhar na tela da FCF TV. Regiane tá dizendo, obrigado pela dica. Valeu, Regiane. Tamo junto. Só lembrando, né, todo o Campeonato Cearense Série B com transmissão exclusiva aqui da Casa do Futebol Cearense. Vá na rede social de sua preferência, busque lá a Federação Cearense de Futebol. Se você buscar só por FCF, tem que tomar o cuidado porque pode aparecer a Federação de Santa Catarina. A batida de longe, o Flaismar acabou apenas acompanhando. Então o torcedor joga FCF, tem que ter um cuidadozinho, porque às vezes aparece Federação Catarinense de Futebol, tá? Que é outra federação estadual. Então o torcedor coloca lá na rede social de sua preferência, Federação Cearense de Futebol, e acompanha tudo da Casa do Futebol Cearense. Rafinha Paulista engana todo mundo, chuta em cima do adversário, ganha arremesso lateral. Foi inteligente o Rafinha Paulista nesse lance, né? A gente via que ele não tinha ali muito espaço e acabou conseguindo aí uma jogada ofensiva para o Cariri no momento que o Cariri começa a se retrancar um pouquinho mais, até pela situação de jogo, né? Um adversário mais exposto, você parte para o contra-ataque. Lançamento feito na frente. Opa! O Dagson fez o pivô, tentou fazer o giro, recebeu o contato, a carga veio e a falta foi marcada. Falta perigosa. Falta do Maurício Reis, Igor, que já tá com um olhar de mais atenção da arbitragem. Ele já tomou duas broncas já aqui do árbitro, do árbitro da partida. E cometeu essa falta agora. Tá aí já na listinha negra do árbitro. Tem que ter cuidado, né? O camisa 3 da equipe do Tiradentes. A falta é pro Cariri. Vem bola na área do Tiradentes. Tiradentes que vem sofrendo com as bolas aéreas defensivas. Vai ser autorizada a cobrança, a batida direto. Explode na barreira. Escanteio pro Cariri. Escanteio que vai ser cobrado pelo Conrado. Vai ser autorizada a cobrança. Vem bola na área, levantamento, primeira trave. Essa jogada na primeira trave é sempre ensaiada. Já a terceira ou quarta cobrança, que é sempre da mesma forma. Perfeito. E você tem um Dagson, né? Que é um jogador que é centroavante, camisa 9, bastante alto na área. Escanteio, cobrado, agora variou. A bola foi lá na segunda trave, a defesa fez o corte. E a posse é do Tiradentes, que despacha a bola pra frente. A defesa do Cariri leva melhor.
tenta roubar a bola, o Felipe Paracuru conseguiu. Ela volta no pé do Hudson. De lado ele toca, a bola fica em favor da equipe do Tiradentes. O Ramon DJ na direita aciona seu companheiro, bola longa. Buscando Odiel, não quis brincadeira o zagueirão Charles. Acabou jogando a bola para fora, saindo do escanteio pro Tiradentes. É o Thalisson que vai para a cobrança. 20 minutos, quase 21 para você ligado na tela da FCF TV. Campeonato Cearense Série B. Vai ser autorizada a cobrança. Bololô na área do Tigre. Cruzamento. Sobe a defesa para fazer o corte. Novo toque para o meio da área. O rebote aconteceu. Nossa senhora. Rafinha Paulista de qualquer maneira jogou a bola para frente. Rapaz, jogada de mais efeito. Ali do Diel, conseguiu ficar com a bola. E aí a inversão vai ser feita. Da esquerda, da direita para a esquerda. Erisson domina, vai pro X1. Pode jogar a bola na área. Segura a trave, sobe a defesa do Cariri para fazer o corte. No bate-rebate, prefere tocar. O Diel é acionado. Cruzamento, ela bate na defesa. Volta, Thalisson. É blitz do Tigre. Renan DJ. A direita tá livre, por baixo ele erra o passe. Blitz do Tigre da Polícia, Gisele. É, exatamente. O Tiradentes começa a se expor mais porque precisa do resultado. Agora tem um detalhe, né, Igor? A gente vê um Tiradentes mais ofensivo, mas sem tanta organização. O Tiradentes tem que pensar um pouco mais essa jogada. Não dá pra ir só se lançar à frente do adversário sem tanta responsabilidade, digamos assim, acabar perdendo a bola, né? E ser um pouco mais efetivo também. O Erisson teve a chance do jogo aí, optou por cruzar, mas poderia até ter levado um pouquinho mais aqui pelo lado esquerdo. Torcedor segue participando, torcedor segue interagindo, torcedor segue mandando mensagem. Deixa eu dar uma atualizada aqui que eu não quero acreditar que temos apenas 20 likes. Deixa eu atualizar aqui minha página. Ah, tá certo, 129. Torcedor cearense não abandona a FCF TV. Projeto que tem mais de uma década, né, que foi pioneiro em transmissões de futebol pelo YouTube. Rapaz, mas até agora o Tiradentes tem crescido na partida. Se tiver um pouco mais de organização, consegue aí chegar ao gol de empate. E o Adelmo Soares está insatisfeito porque a equipe do Cariri tem o contragolpe, né, à sua disposição, porém não consegue criar aquela transição ofensiva rápida, não consegue chegar de forma efetiva ao gol da equipe do Tiradentes. Lançamento na frente, bola longa. Apenas posse de bola para o goleiro Flaisma. Só uma observação, Igor. Você percebe agora nesse último lance, o Erisson, né? Ele tá jogando aqui na ponta esquerda exatamente, mas ele é destro, né? Então ele tem uma dificuldade em conseguir puxar aqui mais pelo lado esquerdo e conseguir aquela jogada de linha de fundo que eu estava falando, né? Então ele puxa muito para o meio e aí acaba trazendo também uma previsibilidade nesse jogo do Tiradentes. Hinos do futebol cearense é cativo da FCF. O Campeonato Cearense tem apenas 4 anos de existência, né? Fundado em 2019. Está na sua terceira participação na Série B do Campeonato Cearense. A melhor participação foi em 2021, quando ficou na sexta posição. Tenta aí o que seria o segundo acesso consecutivo, né? Já que foi vice-campeão da Série C do Campeonato Cearense no ano passado. E seria espetacular para a curta existência do clube, né, conseguir já uma Série A no seu quinto ano. Alô, Matheus Landim, rapaz, comentarista aqui da casa, da FCF TV, ligado na nossa transmissão. Luan Paiva, parada para hidratação dos atletas, é isso? Perfeitamente, está bastante quente aqui, então o juiz vai dar uma folguinha para os jogadores e os treinadores também aproveitam para dar mais instruções. Primeiro tempo, parada técnica para hidratação dos atletas, 1 para o Cariri. 0 para o Tiradentes. Vai acompanhar alguns dos melhores momentos da partida. Gisele, um primeiro tempo que começou com o Cariri dominante nas bolas aéreas ofensivas, conseguiu a penalidade, consequentemente o gol. Depois, seria um exagero do narrador dizer que o Cariri deixou de jogar. Porém, o Tiradentes cresceu e o Cariri ficou mais na fase defensiva.
E assim, Igor, a gente sempre comenta no futebol que se tem um dos clichês do futebol é que o melhor defesa é o ataque, né? E o Cariri tá dando muito espaço pro Tiradentes, tem que evitar esse tipo de jogo, e ao mesmo tempo o Tiradentes que cresce na partida. A gente falava da desorganização inicial, ofensivamente falando, do Tiradentes, mas aí começa a mostrar, principalmente aqui com o Erisson pelo lado de esquerdo, que tem sim capacidade de chegar a esse empate, um empate que vai amadurecendo, um gol que vai amadurecendo. Agora, diga-se de passagem, né, a gente falou muito sobre a média de idade baixa, principalmente dos atletas do Tiradentes, e aí você tem um começo de temporada também que os jogadores estão ainda pegando ritmo, né? Então é natural sentir mais fisicamente, é natural também diminuir um pouco o ritmo quando faz um primeiro resultado. Agora ainda é cedo, a equipe do Cariri tem que acordar para isso, né? Ainda estamos na metade do primeiro tempo, então tem sim que buscar mais gols e tem um jogo um pouco mais aberto, um pouco mais franco. E nós precisamos lembrar sempre da lua que faz aqui no município de Caucaia, né? Então, se tá calor para nós que estamos apenas nas cabines, né? Imagina, Luan, sensação térmica de 52 graus aí na sombra, né? Que lua, viu, Igor? Eu não consigo. Ah, tem algumas nuvens aqui, mas tá aquela lua bonita no céu. Quente. Quente demais aqui no município de Caucaia, apesar da proximidade com a praia, né? Relativamente próximo à praia, mas no momento nenhum vento. O torcedor pode até observar as árvores lá ao fundo, ó. Essa marizinha não tá chegando aqui não. Não tá não, essa brisa não tá chegando aqui não, tem toda razão. Pois é, os jogadores, melhor dizendo, Gisele, precisam ter esse cuidado com a parte física, né? Não adianta de nada correr no primeiro tempo e pregar no segundo. E por isso também a importância da equipe do Cariri, por exemplo, ter um camisa 9 como o Dagson, né, que é o jogador que segura mais essa bola. O próprio Hudson também da equipe do Tiradentes consegue fazer essa parede e colocar o companheiro numa boa condição ofensiva. Tem que ter esse cuidado também de cadenciar um pouco mais o jogo, não ser tanta correria. E até aqui, Igor, um jogo muito físico também, de muitas faltas. E o Landim tá dizendo que lá na cidade dele, em São Paulo, tá com 32 graus. Aqui certamente temos mais aqui. Quem dera fosse só 32 aqui. Não é isso? Nem perigo de estar 32 aqui. Posse de bola pro Cariri em cobrança de falta quando chegamos à marca de 31. 31 minutos. Posse de bola pro Cariri na esquerda, sai jogando. A bola passa no pé do Thalisson, lançamento por elevação, sai do gol Wesley para fazer a defesa. Cariri que empatou as duas primeiras rodadas, né? Com o Itapipoca sem gols na primeira rodada, jogando lá no estádio Romeirão. Na segunda rodada, empatou também no Romeirão, no clássico. Jogo lá do Cariri Cearense, né? 1-1 placar para Cariri e Guarani de Juazeiro pelo Campeonato Cearense Série B, né? Cariri que na próxima rodada vai jogar na Arena Romeirão contra a equipe do Maranguape. Já a equipe do Tiradentes, né, tinha sua estreia marcada para o começo de fevereiro, né, lá para o dia 18 de fevereiro, porém a partida contra o Tirol foi adiada, vai acontecer apenas no dia 19, por isso que a equipe do Tiradentes tem uma partida apenas disputada até aqui. Na segunda rodada, o Tiradentes foi até o Pereira Teixeira, empatou sem gols com a equipe do Itapipoca. E na próxima rodada, o Tiradentes enfrenta a equipe do Pacajus. Portanto, quarta rodada para o Cariri é contra o Maranguape, para o Tiradentes é contra o Pacajus. Lembrando sempre, né, que o Campeonato Cearense Série B é uma competição chancelada pela Federação Cearense de Futebol. Igor, só para complementar sobre uma informação também, né, que nós tivemos, antes dessa partida começar, a convocação, primeira convocação do Dorival Júnior na seleção brasileira, e um jogador cria da base do Icasa, né, o Wendel, que hoje joga no FC Porto, um orgulho cearense aí, ele é jogador, nasceu aqui em Fortaleza, mas jogou pelo Icasa, depois foi pro futebol paranaense, mais uma cria aí do Icasa, que o Verdão do Cariri, que tem feito bonito nessa Série B. Posse de bola favorável à equipe do Tiradentes. No bate-rebate, ela acaba não saindo, fica em favor da equipe do Cariri. Jogador cai ao solo e a falta
foi marcada. Igor, eu falei do Cariri, né, que tem apenas 4 anos de existência. O Tiradentes, do outro lado, é um clube com muito mais tradição no futebol cearense, né? É bicampeão da Série B do Campeonato Cearense. Um título foi em 1968 e o outro em 2015. Foi o 8º colocado na Série B do Campeonato Cearense do ano passado, escapando do rebaixamento, né? Não fez uma campanha tão boa na Série B do ano passado. E tenta voltar à primeira divisão, que não disputa desde 2018. Já são 6 anos longe da elite do futebol cearense. Ó, tô dando uma passadinha no outro jogo, né? Entre Fortaleza e Acopiara, né? Fortaleza vai vencendo 2-0. Torcedor pode estranhar que competição é essa? É o Campeonato Cearense, categoria sub-17, que o torcedor acompanha também aqui na tela da FCF TV. Deixa eu voltar aqui para a nossa transmissão. Voltar o link para a nossa transmissão para não ler as mensagens do torcedor lá do outro jogo. Mano Bebeu participando, Valério Duarte, deixa eu ver quem mais aqui. Gabriel Martinelli segue participando. Carlos Dutra. Enfim, muita gente participando, muita gente interagindo, construindo essa transmissão de futebol conosco. E aí, no acidente de trabalho, daqui de cima, eu vi um possível pisão, né, de jogador do Tiradentes. Maurício Reis. O que aconteceu aqui? Vamos o Dalvan, lá. Ele acabou caindo, pedindo falta do Maurício Reis e ficou com a bola presa. Tanto que o árbitro marcou exatamente bola presa a favor do Tiradentes. O Maurício Reis tentou cobrar rápido, né, tirar a bola debaixo do Dalvan e aí deu confusão. O Dalvan não gostou, parece que talvez tenha tomado um chute. Maurício Reis tentou até cumprimentar o Dalvan agora. O Dalvan não aceitou o cumprimento. Então, ânimos bem quentes aqui na beira do campo. E agora o Adelmo Soares dando uma bronca aqui, aparentemente no árbitro. Ele pediu falta também. Está reclamando bastante aqui. Lançamento feito na frente. O toque foi da defesa. E aí tentou passar a bola para trás do da Silva. A defesa não quis brincadeira, jogou para frente. E o jogo fica nessa, Gisele. O Tiradentes não consegue progredir. Só dá balão pra área. O Cariri não consegue ficar com a bola dominada. E fica esse jogo de bola alta pra um lado, bola alta pro outro. E ninguém produz nada ofensivamente. Exatamente, momento que o jogo fica mais travado, né? E não é o que tem acontecido, que a gente tem visto nas paradas técnicas ou paradas térmicas ali para reidratação, né? Que são paradas que geralmente recebe aquela instrução final ali do treinador, que são importantes. E não foi isso que aconteceu até aqui. Agora, acredito muito nesse intervalo também, sabe, Igor? Principalmente para a equipe do Tiradentes, que conseguiu ter mais posse de bola, mas falta ainda aquela organização, aquele passe mais um pouco mais planejado, um pouco mais pensado, para conseguir voltar melhor na segunda etapa. Toca a bola, Tiradentes. Felipe Paracuru faz o giro, distribui na direita. Lançamento para dentro da área, segunda trave. Houve o corte da defesa. Quem fez o corte foi o lateral direito Pará. A posse de bola é favorável à equipe do Tiradentes. Não conseguiu fazer o domínio por ali o Dalvan. Renan DJ. Por baixo ele toca, será que vem chute? Pra fora! Alisson! Num bom giro, repetição do lance, você acompanha na tela da FCF TV. O Alisson já dominou girando, posicionando o corpo pra bater. Sei não, hein, se essa bola vai na direção do gol, não sei não, hein, Gisele? Uma bola rasteirinha que quica na frente do goleiro, né? Isso daí realmente acaba derrubando bastante ali defesas já, digamos, programadas. Uma boa chance do Tiradentes, é o primeiro chute a gol, de fato, do Tiradentes. Primeira grande chegada da equipe do Tigre da Polícia Militar, o Alisson acabou batendo pra fora. Vem bola na área, sai do gol. Wesley pra fazer a defesa. Na reposição de bola forçada, o Cariri recupera parcialmente. Tentou fazer o domínio Erisson, acabou perdendo. Ela fica pro Tigre da Polícia. Felipe Paracuru cadencia o jogo. Talisson faz a inversão lá na direita. E aí toca a bola de um lado pro outro, tenta construir a jogada. O Tigre da Polícia. O Cariri adianta suas linhas. E a inversão foi feita. Lá na direita. Tenta por ali o Diel.
acaba conseguindo evitar a série de bola, não. Não conseguiu mais ganhar arremesso. Igor, uma observação que eu tive agora, né, principalmente nesse último lance, é que o Talisson, o Diel e o próprio Renan DJ são volantes com a mesma característica, né? Muito uma característica de marcação, e talvez falte aquele meia mais articulador, aquele camisa 10 um pouco mais tradicional na equipe do Tiradentes. Tenta por ali o Renan DJ, joga a bola na área. A zaga corta de qualquer maneira com o Charles, jogando a bola para fora da área. Tentou por ali chapelar o adversário. O Renan DJ, bola fora, arremesso lateral. E aí, só para fazer justiça, né, o Felipe Paracuru e o Alisson são esses homens de meio campo mais avançados que podem fazer essa articulação com o setor de ataque. Arremesso lateral, cobrado. Ela fica em poder da equipe do Tiradentes. Lançamento para frente. De qualquer maneira, a defesa fez o corte. E aí o Dalvan vai nos 100 metros rasos. Ele é a defesa. O Dalvan ganhou. Protegeu. Não tem ninguém com o Dalvan. Nem precisou. Porque o Dalvan foi puxado, foi agarrado. O camisa 4, Ronald Luan, ainda reclama. Ficou mas... na bronca sem sentido nenhum nessa reclamação. Ô Luan, não entendi não a reclamação do Ronald. Ele reclamou bastante. Na opinião dele, não fez falta. Eu achei que o árbitro ia dar o cartão amarelo agora, mas ficou só na bronca mesmo. Rapaz, eu vou dizer, ele puxou, empurrou, agarrou. Só não teve agressão, mas de resto... Conrado é o homem de bola parada dessa equipe do Cariri, né? Incrível. E o Rafinha Paulista também. Tem Conrado e tem Rafinha Paulista. Já, eu volto no chat. Quase 900 torcedores nesta tarde de sexta-feira. E o Wesley concorda com a visão do narrador. O Conrado tá ali também o Rafinha Paulista. Wesley protegendo seu canto esquerdo. Já eu vou pro alô no chat. Autorizado, Conrado! Passou à esquerda do Wesley. Eu vi essa bola entrando. E foi pra fora. E o Conrado teve o apoio do Adelmo aqui, que o Adelmo falou antes da cobrança da falta. Sou mais você, Conrado. Mas vamos fazer justiça, né? Estava nela, né, o goleirão. Wesley apenas acompanhou. Severino, 7-3-19. Que é isso, Severino? Aí você compromete o narrador. Brizola também, deixa eu ver quem mais aqui. Pediram um alô há pouco para o Mirim, rapaz. Acabei perdendo o nome do internauta. Quem descia era o Tiradentes por ali. O Diel não consegue progredir, mas ganha arremesso lateral. Quem vai fazer a cobrança é o Ronald. Camisa de número 4, mas está jogando na lateral. De calcanhar ele recebe o passe, fez o cruzamento. Toque de cabeça do Felipe Paracuru. A bola acabou indo sem direção em tiro de meta. Tô gostando, Gisele, do futebol deste camisa 8, Felipe Paracuru. Onde é que ele tava? Lá ia comentar área. Sobre isso. É um jogador que é meio campista, mas também pode fazer esse elemento surpresa, né? Que é tão importante hoje um volante se posicionar, pisar mais na área. E agora ele foi chegando aí, surpreendendo até mesmo a zaga do Cariri. Ele que também é um volante, Igor, que tem essa característica de jogo físico, né? Bastante forte o Felipe Paracuru. Isso faz diferença num confronto mais mano a mano. É o famoso todo campista, né? Que pode jogar de primeiro volante, pode jogar de segundo, pode jogar mais adiantado, pisa na área. Bastante interessante a partida da equipe, do jogador, melhor dizendo, Felipe Paracuru. 42, Luan, ainda tá cedo, né? Nada de acréscimos, nada de indicativo, né? De acréscimos até aqui. Por enquanto, sem movimentação aqui, Igor. 42, quase 43, para você que não acompanhou o gol, numa saída de bola errada, né? Acabou a bola indo para fora. Para você que não acompanhou o gol de pênalti, no intervalo de jogo, né? Teremos os melhores momentos do que aconteceu neste primeiro tempo. Igor, só para registrar também a boa partida que faz o Wesley, agora ia se comprometendo com uma saída de bola errada, mas assim, principalmente as jogadas ofensivas do Cariri é por conta dessa saída de bola mais curta aí, né? Aquele estilo um pouco mais de risco, digamos assim, que dá uma arritmiazinha no torcedor, porque de fato é um risco você sair assim jogando, sem aqueles famosos chutão, né? Principalmente com a marcação alta, como tem feito o Cariri.
E no intervalo de jogo, além dos melhores momentos de Cariri 1, Tiradentes 0, vamos acompanhar também, né, duas matérias com os melhores momentos que estão no YouTube, né, da Federação Cearense de Futebol. A gente traz para o torcedor os melhores momentos do Campeonato Cearense Superbet, das partidas entre Caucaia e Barbalha, além dos melhores momentos também entre Horizonte e Atlético Cearense. 43, quase 44. Já teremos a plaquinha subindo com a indicação de acréscimos. O Tiradentes tenta marcar o gol de empate ainda no primeiro tempo. Sempre ele, ó, Paracuru. Na esquerda, Thalisson. Mais atrás com o Renan DJ. Busca o Paracuru. Opa! Ele não pegou bem na bola. Faz parte, tá com crédito, acabou errando. Mesmo assim, consegue recuperar o Tigre. Felipe Paracuru pede a bola no setor de meio campo, ó. Recebe, pode tocar de lado, ela passa no pé, vai na direita, será que pega? Pegou, Odiel, evita a saída de bola, tem a passagem do Carlos Eduardo, Odiel vai pra carreira solo, vai pro X1, tenta passar, ela volta na esquerda, Thalisson bate de direita, que não é a boa, toque pra dentro da área, Flaísma, sai do gol, pra fazer a defesa. E aí destacar, Igor, exatamente o Thalisson, né, chegando também de trás, né, esse jogador que é mais defensivo ali, mas conseguiu apoiar o ataque. E tem que fazer isso mesmo o Tiradentes. O Tiradentes tem que arriscar um pouco mais nessa intermediária da área aí para conseguir chegar. Já que a própria zaga do Cariri tá tão bem postada, né, não dá tanto espaço, tem que arriscar sim chute de média e longa distância. Igor. Diga lá, Luan. Vão ser 3 minutos de acréscimo. Tivemos a penalidade, tivemos a parada técnica, então justificável este acréscimo de 3 minutos que o torcedor pôde acompanhar nas imagens do Douglas Barros, né, a plaquinha subindo. Tiradentes e Cariri estão abrindo a terceira rodada do grupo único, né, deste campeonato cearense Série B. Amanhã nós teremos duas partidas, claro, com transmissão aqui da FCF. Maranguape e Itapipoca aqui mesmo no Raimundão, além de Pacatuba e Tirol. Lá no estádio João Ronaldo, no município de Pacajus. Opa, Wesley! Wesley deu 2 dribles ali, eu já tô pensando em botar ele na linha, rapaz. Pois é, rapaz, eu fui dar uma olhada na tabela, se sai o gol, o narrador tinha perdido. E aí vai pintar o primeiro cartão amarelo. Ô, camisa de número 4, Charles, foi só no corpo do adversário, subiu o cartão amarelo para o camisa 4 do Cariri. Perfeito, e só pra passar aqui também, o Felipe Soares gostou muito dessa saída do Wesley, viu? Perigosa, mas ele aplaudiu. Aplaudiu porque deu certo, né? Mas se dá errado. E teve um cartão aqui pra comissão técnica do Cariri também, tá? Acabou de pintar um outro cartão amarelo aqui, reclamação do banco. O árbitro apresentou um cartão amarelo pro integrante da comissão técnica do Cariri. Já eu trago o complemento da rodada, terceira rodada, Campeonato Cearense Série B pra você. 46, vamos até 48. O Tiradentes tentando gol de empate. Renan DJ que vai pra bola. Vai ser autorizada a cobrança. Autorizada a cobrança, levantamento naquele semicírculo, né, ali próximo à área, na meia-lua. A defesa cortou. E aí ela volta lá na defesa com o Diel. Lançamento feito na frente. O toque de cabeça. A bola foi pra fora. Posse de bola favorável à equipe do Tiradentes. Lançamento pra área. Muito alta a bola. Sobra pra Diel. Vai cruzar com desvio. A bola fica viva na área. Passa por todo mundo. E vai sobrar do outro lado. O chutão pra frente. Bateu por último no Renan DJ. A bola acabou indo pra fora em tiro de meta. Gisele, 1-0 Cariri. Vamos pro intervalo de jogo dentro de instantes. Exatamente, Igor, e assim, destacar a partida que tem feito depois, principalmente do gol, o Tiradentes, né, uma equipe que se propõe bastante ao ataque, ainda não conseguiu acertar aquele passe final, aquela finalização, mas manteve aí domínio nessa parte ofensiva no final do primeiro tempo. Fim de jogo, final de primeiro tempo aqui no estádio Raimundo de Oliveira em Caucaia. Luan Paiva vai para as entrevistas, né,
Se tiver alguém, Luan, fique à vontade pra chamar. Você tá se aproximando dos jogadores do Cariri, é isso? Vamos falar com o Dagson aqui, viu? Com você. Dagson, camisa 9, né? Centroavante aí do Cariri que marcou o gol de pênalti. Vamos lá, pode ir, né? Tô aqui com camisa 9 do Cariri, o Dagson, autor do único gol da partida até o momento. Gol muito importante, né? Para sair com esse primeiro tempo com a vitória. O que fazer para tentar segurar esse resultado ou até ampliar a partida aqui no Raimundão, Dagson? Boa tarde. Boa tarde. Primeiramente, muito grato a Deus pelo gol. Né? Aproveitar e dedicar toda a minha família, que é quem sempre vem nos momentos bons, nos momentos ruins da carreira, quem vem me ajudando de toda forma. E agora é ver o que é que o professor tem que falar pra gente aí. A gente fez o gol, mas infelizmente a gente não conseguiu colocar a bola no chão, não conseguiu jogar. Mas no mais é escutar o professor, o que é que o professor tem que falar ali pra voltar no segundo tempo e, se Deus quiser, ampliar o placar e sair com esse resultado possível. Valeu, Dato. Vou tentar ver se a gente consegue ver. O pessoal do Tiradentes já foi pro banco de pro vestiário, então vou ficar devendo o pessoal do Tiradentes nesse momento. Jogadores do Tiradentes não quiseram falar, né? Então desceram todos para o vestiário. Gisele Corrêa, breve panorama, né, do que foi este primeiro tempo. Igor, a gente começou com um Cariri que propôs jogo, né? Se sentia muito à vontade, até mesmo porque a equipe que faz a terceira partida já no Campeonato Cearense Série B, uma equipe que tem bons valores aí, como o Rafinha Paulista, o Dalvão, o próprio Dagson, que falou conosco agora há pouco, uma equipe que marcou em linha alta. Eu acho que foi muito bem estudada pela comissão técnica, exatamente pela Delmo Soares, essa característica do Tiradentes não dar chutões, né? O Tiradentes tenta a todo modo, inclusive com o seu goleiro Wesley, sair jogando, e isso é um perigo. A gente sabe que o futebol é muito dinâmico, uma marcação que encaixa ali exatamente consegue roubar essa bola, mas até então foi muito bem a equipe do Tiradentes nessa função também. Agora, destacar o Cariri, que começou jogando para cima, começou impondo o jogo, pressionou o adversário no seu campo. Foi muito interessante ver o começo de jogo do Cariri, mas caiu bastante fisicamente. O Cariri sentiu a partida. Sentiu, depois que fez um gol, desacelerou, começou a abrir mais espaço para o Tiradentes, que também tem ótimos valores. Eu destaco aí, nesse primeiro tempo, do lado do Tiradentes, o Felipe Paracuru fez uma boa partida. O jogador que se apresenta muito em campo, o jogador que não se esconde, né? Ele tenta, ele erra, ele acerta, mas ele tenta muito. É muito interessante essa característica dele aí, do Felipe Paracuru. E também o Erisson aqui pelo lado esquerdo, né? O Erisson, que a meu ver, poderia ter sido até mais acionado, porque é um jogador de habilidade e velocidade, e é isso também que está precisando a equipe do Tiradentes para conseguir o empate. Bem, intervalo de jogo aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira, Tiradentes 0, Cariri 1. Competição que está sendo acompanhada, né, pela FCF TV. É o Campeonato Cearense Superbet, né? Nossa primeira divisão, que chega à fase quartas de final, com Floresta e Maracanã, também com Ferroviário e Iguatu. Teremos a rodada no final de semana. O que está rolando também é o quadrangular de rebaixamento, que não é só quadrangular de rebaixamento. O campeão, digamos assim, garante vaga na quarta divisão. Tivemos rodada no meio de semana. O Caucaí enfrentou o Barbalha e o Horizonte enfrentou o Atlético Cearense. Vamos aos melhores momentos do que aconteceu para Caucaia e Barbalha. Gustavo, atenção, trouxe para a área, chutou! Passa a bola pela linha de fundo. Ih, rapaz, o Reginaldo furou. Lá vem o Paulo Henrique, levou para cima na marcação. A bola resvala no atleta do time do... Vanderlan não conseguiu dar continuidade, mas é o Ceará... que solta a bola com o Andrezinho. Na marcação do Davidson. Ceará, drible de arrudeio, tentou cruzamento. Chegou antes a defesa. A bola bate por último no atleta do time do Caucaia. É o Davidson. Recebe na perna esquerda, cruzou. Atenção, corta a defesa, tira por ali. Equipe do Barbalha com a... Ih, rapaz, acabou vacilando ali a zaga. Olha o Barbalha chegando, quem sabe trouxe, fez o giro, tocou pra trás. Mas aí... Vanderlan. Toque errado. Tentativa de contra-ataque, quem sabe o primeiro gol, Paulo Henrique, atenção, bateu, pra fora do gol! Boa jogada, ali do Gustavo, lançamento agora, quem sabe agora, hein? Quem sabe agora, o Vanderlan trouxe pra perna esquerda, chutou! Gol!
Cruzou na área, vamos ver quem sobe e chega a defesa. A bola sobrou com o Alan, trouxe para a perna esquerda. No chute do Romário, desviou, defendeu o Mille. Lá vem a equipe do Calcaio, no chute para o gol, defendeu, tem rebote. Xande pro Calcaia! O Caio Pedro. A bola sobra ainda com o Alexandre. Entrou na área, pode chegar o Atlético, a batida. Ela já passa ali assustando o goleiro John. Por falar em Caio Pedro, na perna esquerda, levantou para a área. Subiram ali dois do Atlético. Olha o Jeff no rebote. Foi com uma vontade. Acabou. Olha o Danilo metendo bola para o campo de ataque, é para o Yuri, matou no peito, botou na frente, entrou na área, chega o zagueirão, era o Caio. O Caio, bola para a entrada da área para o Eric. O errado, voltou para o Caio, a batida. Ele até tinha um stun. Ele faz o giro para o Jeff, para a entrada da área, a batida. Olha o povo batendo palma. Levantou, quem é que chega? Sobrou com o Natan, ele toca pra trás. Olha aí o Emerson, cara, a batida. Pegou mal, demorou muito ali, o time do Atlético já voltou. Todo mundo. Emerson, cara. Deixa ali com o Bal. Ó o Bal, levantou, desvio de cabeça, o goleiro largou. Natan chega de novo pra bater. Não, Natan, bateu em cima do zagueiro. Tira. E o zagueirão tão atrapalhado por ali. Olha o Galo chegando para a batida, para fora. Vem ali o camisa 7 do Atlético, foi para a finta, carregou, entrou na área, bola batida, salvou o goleiro Ari no rebote, tira a defesa. Ari de novo chegou na... Claudivan olhou para a batida, já chegou arriscando. Claudivan também tem isso, né, Léo? O João Marcos quer recuperar a bola. O Claudivan volta para brigar por ela. Batida! De novo ele manda de fora da área. De novo. Caiu o Luan. Primeira dele no jogo. Já faz o passe para a entrada da área. A batida do Cadu. Ela passa à esquerda do gol ali do John. Vai para o campo de ataque. O goleiro saiu, furou. Olha a chegada do Horizonte. Sobrou para o Tico. A batida. Tira a defesa. Tem rebote! Mexi no placar do Domingão, o Leozinho, camisa 15 para fazer. Tico Baiano, é outro dos xodós aí dessa torcida. Olha o Jeff, levantou para a área de cabeça. Mexi no placar do Domingão, é gol. Se vem pro Nailton, aberto aqui pela esquerda, ele já olhou para a área, levantou, desvio de cabeça, John. Tranquilo o goleiro. Ó, quem tá ligado com a gente lá em Chorozinho. Tirar ele, mas eu não vi se tava sentindo alguma coisa. Olha o Adrielson chegando, a bola para dentro da área, pro Ari, ajeitou para a bicicleta, batida na trave. Que jogo, torcendo, mas foi um lindo lance. Vem de novo a bola para ele, escorou de cabeça, tira a defesa, voltou pro Ari. Tem um enrosco ali, a defesa resolveu. Agora mais com o Fofão. Fofão se livrou do marcador, levantou para a área. Olha o Ari de cabeça. Penalidade máxima marcada para a equipe. A perna direita vai autorizar o árbitro. Pode pintar o gol do Atlético. A batida. Mexe no placar do Domingão. É gol. Voltamos com imagens ao vivo do estádio Raimundo de Oliveira em Calcaia. Intervalo de jogo para Tiradentes 0, Cariri 1. Para você que chegou agora, seja muito bem-vindo. Não acompanhou o primeiro tempo? Vamos trazer os melhores momentos do que aconteceu, né? Entre Tiradentes e Cariri. Roubada de bola do Cariri. A bola lançada na ponta esquerda. Dalvan tenta o chute, travado pela marcação. Tive uma impressão de desvio. Ponto. E o Tirol
com nenhum ponto conquistado até aqui. Escanteio, primeira trave, o desvio de cabeça, ela passou por todo mundo. Escanteio cobrado, toque de cabeça da defesa parcialmente. Opa! Opa! É pênalti! Dagson vai pra bola! Gol do Cariri! E pra turma que tá tendo uma dificuldade com a imagem, já já eu falo, a batida de primeira. Sem desvio. FCF, tem que tomar o cuidado porque pode aparecer a Federação de Santa Catarina. A batida de longe, o Flaismar acabou apenas acompanhando. Então, eu tô... Posse de bola pro Tiradentes. A batida de longe. Ela foi pra fora. Após o gol, Luan Paiva, o Nota. Renan DJ. Por baixo ele toca. Será que vem chute? Pra fora! Canto esquerdo. Já já eu vou pro alô no chat. Autorizado. Conrado! Passou à esquerda do Wesley. Eu vi essa bola entrando. Quatro, mas tá jogando na lateral. De calcanhar ele recebe o passe, fez o cruzamento. Toque de cabeça do Felipe Paracuru. A bola caiu. Thaís, Gisele, correu os melhores momentos do que aconteceu. Vitória parcial do Cariri. Começou com uma blitz, fez o gol numa penalidade bem marcada pelo Kelma Lopes, indiscutível. Depois, só deu Tiradentes, mas o Tiradentes de uma forma desorganizada. O Matheus Landim, concordo com você, viu? Concordo com você, Matheus Landim. O chat ficou mais 18, digamos assim. Mas o assunto não é chat, o assunto é Tiradentes 0, Cariri 1, Gisele. Exatamente, a gente espera, né, que seja uma segunda etapa com mais gols, né, que não fique 1-0 o Cariri, porque eu acho que assim, tanto uma vitória um pouco mais elástica, quanto o Tiradentes conseguindo aí um empate, até mesmo a virada, tudo é possibilidade, iria engrandecer bastante o campeonato. O campeonato até aqui com poucos gols, né, a gente fala aí do Icasa na liderança, mas também marcando poucos gols. A gente espera que isso mude daqui para o final, claro que é o começo apenas. E aí destacar também, né, sobre esse primeiro tempo, um equilíbrio, principalmente depois do gol do Cariri. O Cariri que começou em cima, como nós falamos, o Cariri que tem essa característica ofensiva, mas aí depois do gol parece que colocou o pé no desacelerador, no freio, por melhor dizer, né? Porque de fato o Cariri baixou bastante as suas linhas e não conseguiu colocar aquela pressão inicial, né? E aí destacar a bola parada também como um dos poderios aí dessa equipe do Cariri, principalmente com camisa 7, o Conrado, ele que quase marcando um gol de falta, né? Eu até assim pensei que a bola fosse entrar, porque realmente pegou muito bem na bola. E o goleiro Wesley, da equipe do Tiradentes, um dos destaques também, é um jogador que tem bastante, digamos assim, bom posicionamento, sabe jogar com os pés, né? Aplicou até alguns dribles aí, quase ele defende essa bola na penalidade. Então destacar a boa partida que faz o Wesley também, assim como o Felipe Paracuru e o Erickson, camisa 11 do Tiradentes. Agora é ver o que vai ser feito no vestiário pelos técnicos Adelmo Soares e Felipe Soares também. Vai ter que ajustar as equipes. O Cariri não pode voltar, né, para o segundo tempo com a mesma postura do fim do primeiro tempo. E ao mesmo tempo o Tiradentes, o Tigre da PM, busca aí esse empate, até porque joga em casa, né? A gente sabe que lá fora é bem mais difícil construir um resultado positivo. E o Everton tá comentando aqui sobre o goleiro Wesley, negada. O narrador tá até constrangido, digamos assim, de olhar o chat. Vou ler só os nomes, tá? O Igor Gamer, o Gabriel Martinelli. Deixa eu ver, a Elisa Mara. Disse, nossa senhora. Estão falando até de tecnologia de ponta no nosso chat, minha nossa senhora. Bem, vamos deixar o chat de lado um pouquinho. Opa, Gisele. Você tá falando de nomes, né? Nomes assim também. Nesse jogo a gente tem na reserva do Cariri o Balotelli, né? O Balotelli que foi um craque aí do futebol mundial. Até engraçado a gente ver como esses nomes aparecem aqui na reserva. Claro que não é o mesmo Balotelli, até porque não está mais em atividade, pelo menos não no grande palco do futebol. Mas, de fato, será que o Balotelli é um goleador também? Fica a dúvida aí pro treinador Adelmo Soares. E do lado do
do Tiradentes. Eu acho muito interessante isso quando a gente comenta Série B, Série C, a presença também de nomes compostos, né? Tipo Eric Sobral, aí sempre coloca o nome aí de onde o jogador vem. Isso é muito interessante porque valoriza as regiões do Ceará, que tem muitos craques, né? A gente sabe que hoje, infelizmente, a gente tem campeonatos muito centralizados, não tem tanta oportunidade. Mas quando a gente olha para Série B, Série C, a gente vê que tem sim uma descentralização e craques em todos os cantos do Ceará. Ó, Campeonato Cearense Série B, que está na sua terceira rodada no momento em que começa o segundo tempo. Luan Paiva, pelas minhas anotações, nenhuma mudança nesta segunda etapa, correto? Perfeito, Igor, é exatamente isso. Nenhuma mudança em nenhuma das duas equipes. Os dois treinadores acreditando aí no papo do intervalo para mudar aí algumas coisas durante a partida. Posse de bola favorável à equipe do Tiradentes. 15 segundos de bola rolando para você ligado na tela da FCF TV. Tiradentes 0, Cariri 1. Cariri tenta marcar o segundo gol. Por baixo, a bola sobra. Conrado não tem como bater na esquerda. O passe foi longo. Ela passa pelo Breno, faz o cruzamento para dentro da área. Afasta a defesa de qualquer maneira. O toque de cabeça para dentro da área, rebate Ronald de cabeça. E aí, o Felipe Paracuru, daqui da cabine, deu para escutar o grito. Acredito que vai ter condição de continuar na partida, vai se levantando, faz aquele alongamento. E se fosse sair, seria uma perca, né? Muito grande para a equipe do Tiradentes, que é um dos melhores jogadores em campo pelo lado do Tigre. Está reestabelecido o camisa de número 8 da equipe do Tiradentes. Galera, só resenha do narrador, tá? Pode continuar participando, pode continuar mandando mensagem no chat, deixando seu like, seguindo a Federação Cearense de Futebol. Só não tenho como ler as mensagens no ar, né? Mas registro os nomes que estão participando. Breno, toca na frente, passe por elevação. Afasta de qualquer maneira a defesa antes da chegada do Conrado. Mesmo que ele chegasse, não valeria absolutamente nada. E a Breno Martins não decorda, narrador. Pois é, narrador também está apenas acompanhando. Quase 2 minutos, primeiro tempo, aliás, segundo tempo para você. Só deu aquela baixada, porém o Carlos permanece. Inversão de jogar da esquerda para a direita. O toque de cabeça, ela passa por todo mundo. Com desvio, bola fora. Igor, arremesso lateral. Diga lá, Luan. Você tá falando do chat aí, né? Imagina se o Daniel Bagaceiro entrar pelo Cariri. Como é que vai ficar esse chat aí? Não, aí Bagaceiro já tá o chat. Estão falando até de tecnologia de ponta. 2 minutos. Jogo truncado como foi no primeiro tempo. Só confirmando, as equipes não mexeram no intervalo. Nem o Felipe Soares, nem o Adelmo Soares. Adelmo, treinador do Cariri. Felipe, treinador da equipe do Tiradentes. Igor, só destacar, né, que voltou para a segunda etapa a equipe do Felipe Soares, o Tiradentes, com a mesma proposta de jogo dessa saída um pouco mais perigosa aí, né? Que dá arritmia no torcedor, porque de fato é muito perigosa você sair jogando sem aquele chutão, sem uma jogada mais longa, e agora fechou o tempo ali. Jogadores do Cariri não concordam, né, Luan, com a marcação da falta, mas daqui de cima, da nossa posição, pelo menos, eu vi uma irregularidade pra cima do atleta Diel. É exatamente isso, o Diel tá caído no chão ali, vai receber atendimento médico agora. Muita reclamação aqui também do banco do Cariri. Ninguém concordou não com essa marcação aí. E, Gisele, você diria que o time do Felipe Soares, o Felipe Soares é um adepto do dinizismo? Rapaz, eu ia falar isso. Ontem deu certo, né? O Fluminense foi campeão aí em cima da LDU na Recopa. Poderia ser o Fortaleza disputando com o Fluminense. Acabou ficando aí com o vice-campeonato. Mas, de fato, é realmente uma escola, né, que o Diniz está lançando no futebol brasileiro. É algo parecido. Agora tem que ter qualidade, né? Não estou falando que o jogador de Tiradentes não tem qualidade. Mas isso realmente é um risco que se corre muito grande. E esse risco tem consequências. E o Everton Gomes está gostando, né, da nossa transmissão. Valeu, Everton. Muito obrigado pelo
por participar do nosso chat. Quem vai pra cobrança? É o Diel ou o Thalisson? Na verdade, é o Diel e o Renan DJ, né? Os cinco ali. Parecendo. Tô curiosa pra saber por que desse apelido, viu? DJ. Será que ele é DJ mesmo? A falta é perigosa. Se for o Thalisson, vai bater direto. Será que é o Thalisson? Com um desvio na marcação. A bola acabou resvalando no jogador do Cariri. Saiu para escanteio. Quem vai fazer a cobrança é o DJ, é o Renan. O Rafinha Paulista, que foi quem a bola desviou, né? Ele comemorou muito porque sabia que tinha endereço. O DJ vai jogar a bola na área. Vem levantamento, segunda trave, o toque de cabeça do Felipe Paracuru. Ela foi sem direção para fora. Vamos ver a repetição do lance. O Paracuru subiu sozinho, sem marcação. Já deu para perceber que não é muito cacuete, né, do Felipe Paracuru. O cabeceio na direção do gol. Olha como ele subiu só. Sem marcação, ninguém encostou nele. Certamente, Luan, o Felipe Soares lamentou nessa chance perdida. Lamentou, mas gostou da jogada, viu? Ele mais uma vez aplaudiu aqui a jogada do time. Posse de bola pro Tigre. Sai jogando pelo meio. Alisson faz o giro, toca de lado. Ela passa no pé do Maurício, do Carlos Eduardo. Na esquerda, a bola cai no peito do Paracuru, uma tijolada, ele trabalha na manutenção, corrigiu. Abriu na esquerda, Thalisson por dentro, passe longo demais, a defesa cortou. É blitz do Tiradentes, tem jogador caído ao solo, fora do lance. A arbitragem acaba pegando a falta. E o Everton Gomes, rapaz, tá dizendo que tá gostando da nossa transmissão. O Biratã Júnior tá mandando alô. É, Boca é tudo perto, ó. Tabapuá, Icaraí, Limoeiro do Norte e Vale do Jaguaribe. Boca é tudo perto, né, Ubiratã? Espalhou o link pelo estado do Ceará, mandou pros amigos, compartilhou. Faça que nem o Ubiratã Júnior. Espalhe a nossa transmissão. Galera, vamos bater os 300? Neste momento, deixa eu atualizar aqui a página pra passar a informação correta pro nosso torcedor. Ó. 227. Acho que dá, né, Gisele? Bater os 300 likes? Dá demais. E já chamando também a torcida pra declarar aí no chat quem você tá torcendo. Se é Tiradentes, se é Cariri, se é algum jogador, porque a gente sabe que muitos torcedores aí, amigos, né? Tem também os familiares que torcem. Fale aí quem você acha que pode entrar e mudar a história do jogo ou que tá em campo e pode fazer a diferença também. E tem também a turma que tá secando, né? Já vi torcedor do Icasa, já vi torcedor do Guarani, né? O Cariri que tá criando aquela rivalidade sadia, né, com as equipes lá do Cariri Cearense, né? Temos o Guarani que voltou também, fez um grande clássico contra o Icasa lá em cima, disparado na competição. Então, torcedor, pode mandar mensagem, pode interagir. O Icasa, né, líder, 6 pontos até aqui. O Cariri vai ficando na segunda colocação com 5 pontos, que vai se complicando na tabela de classificação. É o Tiradentes, né, que não marcou gols até aqui, empatou na segunda rodada por 0x0 com o Itapipoca. Na primeira, acabou não jogando ainda a partida contra o Tirol. Precisa reagir a equipe do Tiradentes. Exatamente, o resultado, né, a derrota é muito ruim pensando em classificação para o Tiradentes. Claro que a gente está no começo do campeonato, ainda tem muita bola para rolar, mas de fato tem que estar de olho, até porque Icasa vai aumentando essa distância e o Cariri também. A batida de longe acaba desviando no jogador do Cariri. Estamos no começo, porém, já chegamos à marca de um terço, né, do campeonato. O campeonato é disputado em 9 rodadas. Uma equipe folga por rodada, então precisam todos os jogadores, treinadores, todas as equipes, enfim, ficar de olho. Se não der para ser nem primeiro nem segundo colocados, ficar entre terceiro e sétimo, né? Porque o primeiro colocado e o segundo colocado vão para a fase semifinal direto. Do terceiro colocado ao sétimo, terceiro enfrentando o sétimo, o quarto, terceiro enfrentando o sexto, perdão, o quarto enfrentando o quinto, vão para a fase quartas de final. O sétimo e oitavo não vão para canto nenhum. E o nono colocado, infelizmente, irá para a terceira divisão. Campeonato Cearense. Tem cartão amarelo, viu, Igor? Pra quem?
pro camisa 7, o Conrado. Ele retardou o reinício da partida, tomou cartão amarelo aqui, o segundo pro time do Cariri. E o Marinaldo Veras, né? Tá torcendo pro Adelmo Soares, né? Que é treinador da equipe do Cariri. Tá lá em Parnaíba, rapaz. Conheço demais. Praia de Atalaia, né? Luiz Correa. Enfim, conheço demais Parnaíba. O chat deu aquela acalmada, o chat ficou... familiar de novo, né? Isso. Então, vamos ver se o chat ajuda a gente aí, porque eu fui aqui no banco do pessoal do Tiradentes saber o porquê do Renan DJ, mas ninguém sabe. Então vamos ver se o chat sabe aí o porquê do Renan ser o DJ. É o tipo de pergunta que às vezes nem o próprio Renan vai saber responder. Se for apelido de infância, talvez nem ele mesmo saiba. Luan Paiva no campo de jogo, Gisele Corrêa aqui na cabine de transmissão, os cinegrafistas, Jorge Bruno, Douglas Barros, Sávio Viana, nosso diretor de transmissões, Jaime Sena, é a FCF TV mobilizada para levar para você esta grande transmissão de futebol, rodada dupla nessa sexta-feira, né? Também estamos acompanhando Campeonato Cearense Sub-17, Fortaleza e Acopiara. Acopiara contando com o investimento de um grupo internacional, né? Fazendo CT, fazendo investimentos naquele município. Porém, Fortaleza vai vencendo. A última atualização que eu tive, esse placar estava em 3-0. O Campeonato Cearense Sub-17 é mais uma das muitas competições chanceladas pela Federação Cearense de Futebol. Vem a equipe do Tigre. Alisson chuta na tentativa de cruzamento. A bola acabou indo para fora. Aproveitar, Igor, só para fazer um comentário também, que a gente falava sobre o futebol do Cariri, né, que já teve seus tempos áureos de casa na Série B, por exemplo. E hoje, contando Série A e B, nós temos 4 representantes, né? Temos o Barbalha, que está lutando ali para permanecer na Série A, temos o Cariri, o Guarani de Juazeiro e também o Icasa, né? Então tem aí muitos representantes e hoje simplesmente tem, né, também a Arena Romeirão, que... A batida de longe, Gisele, pode concluir. Que nós sabemos que é um dos estádios do interior do Brasil com melhor estrutura, né? 17 mil pessoas, o Fortaleza jogou lá recentemente, então tem realmente uma ótima estrutura para receber tanto o torcedor quanto também os jogadores. Realmente, a Arena Romeirão, estádio de primeiro mundo. Doze minutos, segundo tempo, sem gols no segundo tempo, né? Gol único da partida, aconteceu lá no início do jogo. Jogada mais firme ali, vai levar cartão amarelo o Hudson, camisa de número 9. Ele reclama que não fez nada, ele não quis fazer. Eu até concordo, Luan, mas carrinho totalmente desnecessário, acabou cometendo uma falta. E Igor, tem gente me dizendo aqui no chat, né, que são 5 representantes, mas o Iguatu não entra exatamente nessa conta, né? Porque Iguatu é do centro-sul, não é exatamente do Cariri. Mas é ali naquela região, é próximo. E ainda teremos, né, vamos aguardar para ver quais são as equipes, né, que vão disputar a Série C, né? O Campo Grande lá do Cariri Cearense pode se inscrever. Enfim, podemos ter mais representantes do futebol caririense nas divisões do campeonato cearense. Tem o Crato, né, que pode se inscrever para a terceira divisão, enfim. Igor, opa. O Cariri vai promover suas duas primeiras mudanças. Vão entrar o 15, Israel. O 19, Sávio Carioca. Os dois vão entrar no lugar do Dalvão, 10, e o Rafinha Paulista, 11. Então, Rafinha Paulista, 11, sai para a entrada do 15, Israel. E o 19, Sávio Carioca, no lugar do Dalvan, camisa de número 10. Já aparecem as confirmações de mudanças na sua tela. Só complementando, Igor, eu imagino que a saída do Rafinha Paulista seja exatamente uma questão, um critério físico, né? Porque vinha muito bem na partida, não vejo aí como uma opção tanto técnica, mas quem sabe também o seu representante, seu, na verdade, sucessor aí na partida, entre bem e consiga fazer a diferença. Momento que o Cariri precisa de mais movimentação mesmo, ofensiva. O jogo acabou ficando um pouco mais truncado, um pouco mais morno e precisa reaquecer essa partida aí, tanto a equipe de Cariri quanto principalmente o Tiradentes, que precisa do resultado.
vão aparecer na sua tela as confirmações de mudanças. Lançamento para dentro da área. Afasta a defesa, ó. Israel 15, Sávio Carioca entrando no lugar de Rafinha Paulista e Dalvan. Confirmadas, portanto, as mudanças na sua tela. Já já tem mudança, nossa senhora. Vai me complicar aqui, mas vamos lá. Já já vou trago aqui para vocês. Era isso que eu ia falar. É um momento em que o narrador sofre um pouco, né? Muitas mudanças, mas certamente vamos acompanhar todas na tela da FCF TV. Tem uma galera perguntando, né, sobre Crateús, sobre Limoeiro, já já o completo, porque desce a equipe do Tigre de Carrinho, houve o corte da defesa. A terceira divisão, ela é livre, digamos assim. Em que sentido? Toda equipe filiada à Federação Cearense de Futebol, se tiver o desejo, pode participar da terceira divisão. Basta ficar atento ao edital, participar do conselho técnico e disputar a terceira divisão. Lançamento para dentro da área, o toque de cabeça, a bola fica viva no bate-rebate, sobrou para a defesa que faz o corte. Ela vai voltar em favor da equipe do Cariri. Primeiro contato com a bola do Sávio Carioca. Igor. Não está familiarizado, acabou saindo com bola e tudo. Luan, diga lá. Eu já tenho quem vai entrar aqui pelo Tiradentes, tá? Vamos 17, lá. O Emerson. Emerson, 17. O 27, o Wilker. Wilker, 27. E o 30, Arlonso. Arlonso, tem esse R mesmo, né? Isso. Vamos checar só quem vai sair aqui. Daqui a pouquinho teremos mudança tripla na equipe do Tiradentes. Só repetindo, os que vão entrar. Emerson, 17. Wilker, 27. E Arlonso, camisa de número 30. João Motorista perguntando se nós vamos transmitir a terceirona. Claro, né? Futebol cearense é assunto nosso. Ó, primeira mudança. Sai o Maurício Reis, camisa 3. Entra o 17 Emerson, correto? Correto. Vamos com você, Luan, acompanhando as mudanças. Sai o 10, o Alisson, para a entrada do 27, o Wilker. E a última mudança, Luan. Vai entrar aí o camisa 30, o Arlonso, no lugar do 7 de El, que ele já está se direcionando aqui ao banco de reservas. Camisa 7 de El, então, dá lugar ao Arlonso 30. Gostei, portanto, das mudanças. Portanto, Gisele, Maurício 3, sai para a entrada do Emerson, 17. Diel 7 para a entrada do Arlonso, 30. Alisson, 10 para a entrada do Wilker, 27. As três mudanças vão ser confirmadas na sua tela. Positivas as mudanças, Igor, principalmente pensando na partida que vinha fazendo Maurício Reis, né? Foi muito cobrado, um jogador que estava tendo dificuldade, principalmente ali na marcação, e aí você acaba oxigenando sua equipe novamente. Em relação ao Wilker, né, que não é o mesmo Wilker do Ferroviário, que muita gente conhece que é nosso futebol cearense, mas é um Wilker que, inclusive, foi muito pedido aí no chat pelos torcedores. Os torcedores gostam do jogo dele. Olha a descida do Conrado, olha a descida do Conrado na área para trás! A própria reação, tive a impressão do Dagson, vamos ver a repetição do lance. A própria reação do atleta mostra que ele perdeu o gol. Foi o Dagson, Gisele, perdeu uma chance incrível. Incrível, né? Isso daí vai pro sensacional ali, inacreditável Futebol Clube, porque realmente o Conrado deixou o companheiro na melhor posição e como o centroavante gosta, né? Mas ele acabou falhando ali, pecou muito na finalização. Isso pode ser psicologicamente afetar bastante a equipe do Cariri, que no momento cresce na partida. Lançamento feito na frente, a defesa cortou. Olha o Wesley, rapaz, sai jogando pelo meio. Toca a bola, ela passa no pé de um, no pé de outro. Emerson na esquerda pro Thalisson. Rapaz, se faltar jogador de linha, pode botar o Wesley, que tá dando conta do recado. E o carrinho mais Igor, forte. Só acabou pra... sendo marcar a falta, Luan. Pronto, só pra confirmar, Gisele pode até falar melhor que eu, mas aparentemente o Carlos Eduardo, que tava na lateral direita do Tiradentes, camisa 2, foi centralizado pra zaga. E quem vai fazer a direita agora é o Arlonso aqui, o camisa 30. Perfeito, é isso mesmo. O Maurício Reis, e aí eu tô puxando pela memória, Luan, no momento que temos o cartão. Se for o Conrado, é o vermelhão, é isso? Não, o Conrado, não, o da Silva, né? Foi o da Silva, isso. Camisa 5 da Silva recebeu o terceiro cartão amarelo do Cariri. Isso, então o Conrado já tinha cartão, não levou o cartão neste lance, é porque o Conrado tava lá perto, né, Luan? Próximo ao lance.
Perfeito, isso. O Conrado estava ali próximo, mas o cartão aparentemente mesmo foi pro da Silva. Vou até checar com o quarto árbitro aqui para confirmar a informação. Eu tenho a impressão também daqui da nossa posição de transmissão que foi pro da Silva, camisa 5. Porque se fosse pro Conrado, ele teria ido pro chuveiro mais cedo. E o Maurício Reis, nós lembramos, tivemos um problema físico no primeiro tempo. Lançamento para dentro da área. A defesa cortou, afasta de qualquer maneira. O Breno para jogar a bola para frente. Foi o Maurício, o Luan, que sofreu a penalidade, ficou sentindo. Não tava 100% não, né? O camisa de número 3, do Tiradentes. Aparentemente foi isso. E só para confirmar, foi o da Silva mesmo, viu? Camisa 5. Capitão da equipe do Cariri tomou o cartão amarelo. Portanto, levaram cartões por parte do Cariri, Charles, camisa 4. Da Silva, camisa 5. E o Conrado também levou o cartão amarelo. Hudson, por parte do Tiradentes, acabou também levando seu cartão amarelo. Emanuel, camisa 8, segue participando. João Moto, taxista, só não diz o município dele também. Thiago Félix, mandando mensagem, continua interagindo, continue mandando mensagem, ó. Passamos de 250 likes, vamos bater os 300, galera. Somos quase 800 torcedores, nem a metade, né, precisa deixar o like. Mas deve, né? Obviamente que o torcedor deve. Vamos bater os 300, galera. Igor, só destacar também o posicionamento, o novo posicionamento do Conrado, né? Que é um jogador de muita habilidade, jogador de bola parada também. E ele tem caído mais aqui pro lado esquerdo e consegue encontrar o companheiro, principalmente ali o Dagson, né? Em boas posições. Então tem que estar atento aí à marcação do Tiradentes, porque o Conrado tem muita habilidade. Jorge Recalde tá mandando boa tarde para nós, que estamos na transmissão aqui da FCF TV. O meia do Ceará? É isso que eu fiquei na dúvida. Jorge Recalde, tô na dúvida. Boa tarde, galera da FCF TV. Será? Tem Balotelli, Recalde, ele, né? Ele mesmo, rapaz. Estrangeiro. É o Recalde. Ligado na nossa transmissão. FCF TV, né, que tá mostrando. Tá falando até aqui, ó. Soy yo. Em espanhol. FCF TV, né, que tá mostrando os jogos de Ceará e de Fortaleza, além da fase quarta de final, também pra fora do Brasil, né? Então, torcedor do Ceará, do Fortaleza, fora do nosso país, pode acompanhar as transmissões da FCF TV. Tem mudança no Cariri, Luan? Tem dois jogadores aí próximos a você? Isso, eles estão se preparando aqui, eu vou só checar. Mas o camisa 7 do time, o Conrado, tá caído no chão ali. Pode ser uma das substituições aí do Adamo Soares. Conrado caído ao solo. Correu demais no primeiro tempo. Tô vendo 17, tô vendo 18. É Leonardo e Maxwell. É Leonardo, é aquele que fez história no Horizonte? Ô Luan, tem essa informação? Vou checar aqui pra ti rapidinho, vou só confirmar aqui quem tá saindo. O 17 Elanado vai entrar, o 18 Maxwell também, o 7 Conrado já tá deixando o gramado aqui de maca, tá? E a outra substituição pra entrada do Maxwell é o camisa 5, saiu da Silva, tá? Então saem os dois dos três jogadores amarelados do Cariri deixando o gramado aqui. E destacar, Igor, também como sai, né, o Conrado esgotado fisicamente, também ali apresentando no tornozelo direito uma certa dor, né? Tá saindo, saiu de maca, levantou, tá com o meião rasgado ali. Tomara que se recupere, porque é um jogador que fez a diferença na partida de hoje. Tá com a marca de trava da chuteira no tornozelo, viu, José? Posse de bola pro Cariri, as confirmações das mudanças, é Leonardo e Maxwell no lugar de Conrado e da Silva. Posse de bola na direita. Arlonso faz o lançamento na marca do pênalti. A defesa corta na primeira. Na segunda, Israel joga a bola para cima. E o Flaismar de soco afasta da sua área. Lançamento feito na frente. O toque da defesa para jogar a bola para fora.
Igor, agora só destacar, né, as diferentes posturas da equipe do Cariri e do Tiradentes em relação à sua defesa. Enquanto no Tiradentes tem que sair com aquele toquezinho mais curto, né, aquela jogada de drible também, inclusive acionando o goleiro Wesley, no Cariri não tem muito isso não. É bola pra frente, bola pro mato, que o jogo é de campeonato. E só pra confirmar, Igor, é aquele Leonardo mesmo, viu? É, passando aqui pelos clubes que ele tem. O que ele tem de clube na carreira, eu acho que não tem de idade. Passou por Atlético Cearense, Itapipoca, Tiradentes, Iguatu, Guarani de Sobral, 13, Cuiabá, Paysandu, Icasa. Vai longe a lista. Alonso dentro da área! Gol do Tiradentes! Alonso recebeu a bola na linha de fundo. Poderia ter feito o cruzamento. E aí fica a dúvida. Ele cruzou, ele chutou, não interessa. O importante é que é gol do Tigre. Está igualado o marcador. Olha o lançamento, olha a fatiada buscando o Alonso. Ele dominou e bateu direto pro gol. Um golaço aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Tudo igual, Gisele. Um Tiradentes, um Cariri, mais um empate na competição até aqui. Um belo gol, né? A gente fala da importância dessa parada, desse intervalo, para pensar um pouquinho mais. E foi muito feliz o Felipe Soares quando ele coloca o Alonso na segunda escapada dele aqui pelo lado direito, um jogador que tem finalização. Eu tive a impressão de que ele iria cruzar, mas aí não tinha a opção do companheiro, acabou arriscando aí. Teve uma contribuição do Flaismar que acabou não chegando na bola, mas de fato um belo gol. E era isso que a gente queria, né? Mais gols nessa partida. A partida estava muito morna, a partida estava muito tranquila, e não é isso. Campeonato Cearense Série B não é isso, é realmente emoção. E o Alonso sai do banco para fazer um gol para o Tigre colocar 1-1 no placar. Pelo meu 29, Luan, parada técnica para hidratação dos atletas. Exatamente isso. Aí os dois treinadores já estão dando aqui mais instruções, né? O Adelmo Soares muito indignado aqui com a situação do time agora ter acabado de tomar o empate e vai promover a última substituição dele. Eu vou só confirmar aqui. Vamos aguardar para ver a última mudança da equipe do Cariri, mas... É o Simon que está se preparando aqui, camisa 20. É o Simon, camisa de número 20. Vamos ver no lugar de quem. A verdade, Luan, claro que... A comentarista já diz ele, mas o time do Cariri fez o gol e parou de jogar. E certamente isso deixou o Adelmo Soares insatisfeito. Sem dúvidas. E o Francisco Moreira tá falando aqui, ó. Que lançamento do zagueiro Ronald. De fato, de se destacar, né? E a importância dessa oxigenação também. Você percebe que o Alonso, ele consegue fazer uma diferença em relação ao Diel, né? O Diel jogava mais centralizado. O Alonso entra ali mais como um ponta direita, um meia direita, e faz a diferença. Então, se você quer resultados diferentes, já dizia o ditado, você tem que fazer coisas diferentes. Foi muito feliz nas substituições o Felipe Soares, colocando o Wilker, o Alonso, o próprio Erisson. Então, acho que realmente as mudanças surtiram efeito mais rapidamente para a equipe do Tiradentes do que para o Cariri. Igor, confirmando então, entra o 20 Simon, sai o 6, Breno. Breno sai. E entra o Simon 20, a última substituição do Cariri. Tô curioso para ver como vai funcionar a parte ofensiva do Cariri. Sávio Carioca, pelo lado esquerdo, vai pro X1. Não é mais X1 porque a marcação dobrou. Inversão dentro da área. Passe para o meio buscando o Dagson. A defesa fez o corte para jogar a bola para fora, escanteio. Quem vai fazer a cobrança é o Maxwell. Camisa de número 18. Igor, e só destacar que valeu a lei, né? De quem não faz, leva. Porque o Dagson teve a bola do jogo um pouco antes com o Conrado, que acabou saindo por questões físicas. E é legal, rapaz. Estou escutando aqui, ó. Som ambiente, já eu falo. Cruzamento, sobe a muralha branca da equipe do Tiradentes. A defesa cortou. E aí, o
Simon, camisa 20, não conseguiu fazer domínio. Então, galera, tem um torcedor aqui, rapaz, com o celular ligado na FCF TV. Tô escutando aqui no som ambiente. Torcedor ligado na nossa transmissão. Legal demais essa interação do torcedor. Galera, 280, galera. Vamos bater os 300. Somos quase 800 torcedores neste momento. 1-1, empatado o jogo. Quem tá adorando esse empate é o Icasa. O Icasa folga nesta rodada, exceto o Icasa. Todo mundo empatou em todos os jogos. Tá adorando este empate. E aí, não quis brincadeira o Natan? Jogou a bola pra fora. E aí, Igor, só pra confirmar também, eu fiz a brincadeira com o Leonardo, né? Mas o Leonardo já tem mais de 20 clubes na carreira. Eu tô na casa dos 20 também, então vamos manter assim. Não bully Neves no que tá quieto. Cruzamento! O toque pro meio da área. E a bola acabou indo pra fora. E aí, só destacar também, Igor, que com esse empate, caso permaneça um empate, claro, o Tiradentes vai lá pra quarta colocação, né? Ele, na verdade, acaba dividindo essa colocação com o Pacatuba. Então, passa o Maranguape, o Pacajus, o Tiradentes, o próprio Guarani. É muito importante pontuar, né? Na Série B é assim, tem que pontuar cada rodada, mesmo que seja um empate. Pois é, o problema é que tá todo mundo empatando, né? Então, fica bastante complicado. Confirma pra mim, mas só o Icasa venceu até o momento, né? Só o Icasa venceu as duas, todos os outros jogos na primeira rodada empate. Né? Então tivemos três empates na primeira rodada, mais três empates na segunda, sendo que temos quatro jogos por rodada. E neste jogo que abre a terceira rodada, empate também. Então mostra o equilíbrio do Campeonato Cearense Série B. Aliás, a Série B tem sido assim. No ano de 2022, né? Eu lembro bem do Guarani, que faltando três rodadas, quase entra no rebaixamento, entrou no G6 e acabou ficando fora, né? Então, o Campeonato Cearense Série B realmente é muito, muito, mas muito disputado, porque não tem aquela diferença de investimento, né? Opa, Luan, estão fazendo aquele sinalzinho de mudança. Tem jogador caído do outro lado, não sei se dá pra identificar. Aparentemente é o Felipe Paracuru, tá? Camisa 8, e pediu pra substituição, o Felipe já chamou aqui. Vamos ver se ele vai promover as duas que ele tem direito ainda, ou só a mudança mesmo do Felipe Paracuru. Tive a mesma impressão daqui de cima, já estão fazendo sinal de mudança. E ele coloca as mãos na cabeça, o que pode indicar algo mais grave, né? Uma lesão, alguma situação aí um pouco mais grave, que vinha muito bem na partida. O Felipe Paracuru é um dos destaques dessa equipe do Tiradentes, um jogador que sabe cadenciar o jogo, um jogador habilidoso, que se apresenta muito e que a gente espera aí que não seja nada grave com ele, que ele esteja disponível no próximo jogo. Saindo de maca, talvez até chorando, não sei. Entrou o Gabriel, foi isso, Luan? Perfeito, e com o apoio da torcida aqui. Teve gente incentivando o Gabriel aqui pra cima, Gabriel. Camisa 16, entra no lugar do 8, Felipe Paracuru. Gabriel, portanto, está no campo de jogo. A falta é pro Cariri, 35. Já chegaremos à marca de 40. Vem bola na área. Autorizar a cobrança, levantamento, o toque de cabeça da defesa, ela fica viva. Will, zagueirão, mais atrás, será que vem batida? Chapada, sem direção, bola fica viva. Espalma, Wesley! Não só com os pés joga o goleiro. Obviamente que ele sabe fazer defesas importantes. A chapada do Israel... Wesley fez um defesaço para evitar o gol, que seria o gol da desigualdade do placar, para tirar o empate e colocar o Cariri na frente, hein, Gisele? E o Cariri acorda, né? O Cariri, depois do gol do Tiradentes, percebe que tem sim que buscar o resultado, até porque custará muito caro uma derrota por aqui. O empate não é tão bom também, tem que assegurar essa segunda colocação na rodada, então tem que vencer a equipe do Cariri. Uma boa chegada aí do Israel, a primeira boa chegada dele. Amigo, daqui eu não consigo identificar quem tá caído ali no chão, mas o Felipe ficou revoltadíssimo com a continuação do lance, porque ele alegando que tem que primeiro proteger a integridade do atleta, né, e não a continuidade do lance.
Então o Felipe ficou revoltado aqui, o quarto árbitro tentou conversar com ele ali, mas ele estava bastante indignado aqui com a continuação do lance. E o Felipe Paracuru passou aqui na minha frente, não deu para perceber, mas talvez ele estava com o meião do direito mais baixo, talvez um problema muscular. Ele está sendo paralisado aqui agora perto do banco de reservas. Pode falar aí. Na imagem de trás do gol, né, do nosso cinegrafista Jorge Bruno, é o camisa de número 2, Carlos Eduardo. E aí, nas minhas anotações, o Tiradentes fez 4 mudanças em 3 atos. Foram 2 paradas, Igor. 2 apenas? Isso, ele fez aquela mudança tripla. Então, ele teria direito a mais uma substituição ainda. Vamos ver se o Carlos Eduardo vai ter condição ou não. Então, como foram 2 paradas, tem direito a uma mudança o treinador, o Felipe Soares. E parece que não vai dar não, viu? Quem tá trabalhando é o Maqueiro, viu? Porque deram a volta no campo, lá do outro lado, trazendo o Felipe Paracuru. Agora o Carlos Eduardo tá caído. Já tô vendo... Não, é o Arlon que tá ali. Está havendo alguma movimentação, Luan, de aquecimento no banco do Tiradentes? Ainda não. Ainda não tem. O Felipe não chamou ninguém próximo a ele aqui ainda não. Tá conversando com os assistentes. O Paracuru tá sentindo muita dor aqui, viu? Aparentemente, deixa eu ver aqui, o atendimento tá sendo um tornozelo direito. E olha, pela imagem que nós estamos tendo acesso, né? Parece que tá até chorando, né? O jogador da equipe do Tiradentes, o Carlos Eduardo, camisa 2, tá ali. Não sei não, não sei se ele vai ter condição de jogo, não. 38, escanteio, cobrado, toque de cabeça. Com desvio na marcação, bola fora. Escanteio agora do outro lado. Tem que ter cuidado com essa bola parada, que o Cariri já provou nessa partida que tem essa qualidade. Principalmente com o Corrado, que foi substituído por questões físicas também. Vai trocar, tá, Igor? O Felipe pediu aqui ajuda pro auxiliar dele, que tá lá atendendo o Carlos Eduardo. Vai haver mudança. Vai entrar o camisa 23. Já você confirma, Luan, porque o escanteio foi cobrado. O toque de cabeça e a bola acabou indo para fora. Nas minhas anotações, o 23 é o Eric Gabriel, correto? Perfeito, é isso. O Eric tá com Sobral, né? Eric Sobral? Eric Sobral, camisa 23, no lugar do Carlos Eduardo, camisa 2. É a última substituição do Tiradentes. E aí um prejuízo enorme, Gisele, porque são 2 mudanças que certamente não estavam no script da equipe do Tiradentes. Perfeito, mas como o Tiradentes é uma equipe que tem um banco, né, considerável, aí tem jovens jogadores à disposição, pode sim fazer muita diferença, né? A gente viu o próprio gol do Tiradentes vem com uma solução do banco, que foi o Arlonso. E teve cartão amarelo, tá? Bastante movimentado esse segundo tempo. Renan DJ, camisa 5 do Tiradentes, recebeu cartão amarelo por essa falta agora. Portanto, amarelado o Renan, DJ da equipe do Tiradentes. Vai ser confirmada neste momento a mudança, né? O Carlos Eduardo sai para a entrada do Eric Sobral. E tem horas, o seu Zé do Salgado participando. Tem horas que tem horas que a água não faz milagre. Thiago Félix! Cuida, meu narrador Igor. Tá mandado um alô, rapaz. Thiago Félix ligado na nossa transmissão. Galera, só falta um, galera. Passamos. Torcedor não abandona de jeito nenhum a FCF TV. 40 pelo meu. Cruzamento. Sobe a defesa para fazer o corte. A bola fica viva. Cabeceio para dentro da área. Quica no gramado. E aí a defesa acabou conseguindo afastar na primeira, sem falta roubada, segura a arbitragem, Alonso roubou, ela vai no pé do Hudson, perdeu, a falta também não aconteceu, vem bola na área, será? Quem domina é o Simon, doca de lado, acabou achando o Sávio Carioca, Simon, Sávio Carioca, nenhum ficou com a bola e acabou sendo marcada a falta. Igor, rapidinho, o Carlos Eduardo passou na minha frente aqui, só para tranquilizar também, amigos e familiares possam estar assistindo a transmissão. Ele tá bem, ele tá acordado, tá só com dores mesmo na área da cabeça, mas aparentemente foi só a pancada. Então, deve seguir aquele protocolo médico, né, de sair do gramado, como já aconteceu, e talvez fazer um exame de imagem. Mas claro que vai definir isso no departamento médico da equipe
do Tigre e da Polícia Militar. E aí o Dagson, com o palmo de língua para fora, ainda consegue ganhar arremesso. Não. O narrador equivocou-se. O arremesso é pro Tiradentes. Agora é só destacar também, Igor, que o Cariri, principalmente no setor ofensivo, sentiu muito as mudanças, né? A entrada do Sávio Carioca no lugar do Dalvan acabou não surtindo o efeito esperado pelo Adelmo Soares. E aí destacar também que o Dagson, que é esse homem de referência na equipe do Cariri, se encontra muito cansado, né? Início de temporada é bem cansativo. Palmo, tá? Com M-O no final, tá, seu Zé? É a palavra toda. Não apenas da maneira como você colocou no chat. Seu Zé de Salgado, se for... Não, palmo, tá, pessoal? Palmo. O pessoal tá maldando a fala do narrador. Jura Vieira, tá gostando da nossa transmissão. Deixa eu ver quem mais aqui. Tem um torcedor lá em Brasília. Um torcedor? O Zé Ataíde, rapaz, lá em Brasília. Participando da nossa transmissão. Marcos Ramon. Talvez tenha chegado agora, não sei. Isso, seu Zé. Palmo, tá? Palmo. Estão querendo maldar a fala do narrador. Estão com bullying, né, com o narrador? Isso faz parte. Inscreva-se no nosso canal, né? Somos 112 mil inscritos no canal do YouTube da Federação Cearense de Futebol. Temos o Twitter, que agora é X, Instagram, Facebook... Vá na rede social de sua preferência, ou melhor, vá em todas. Busque por Federação Cearense de Futebol e certamente você será direcionado à nossa página. No YouTube em especial, é importante você inscrever-se por conta que você é notificado, né? Clica no sininho, recebe a notificação e toda vez que tivermos live, você vai nos acompanhar. A falta é pro Tiradentes. Será que vem virada? Lançamento, segunda trave, bola longa demais. Acaba indo pra fora. E o Marcos Ramon tá dizendo que tá aqui desde o intervalo, né? Tá certo. Isso, Marcos Ramon. Agora virou chat de família. Já já sobe a plaquinha de acréscimos, né? Tivemos parada técnica, tivemos o gol, tivemos as muitas mudanças, então podemos ter uma quantidade de acréscimos generosa. E o seu Zé de Salgado, ó, se tiver mais um gol, tem lanche de graça pra equipe da FCF TV. Minha equipe é grande. Rapaz, mande pra cá. Diga onde é pra gente dar uma passadinha daqui do estádio municipal. Se for aqui na Calcaia, eu dou uma passadinha lá depois do jogo. E o Antônio Luiz em Teresina, ligado também na nossa transmissão. O Dani Alves, torcedor do Icasa, tá adorando esse empate. O Icasa de camarote na liderança. Acompanhando a rodada, né? Já que tá de folga a equipe do Cariri. Uma equipe folga por rodada. Na primeira rodada o Maranguape folgou, na segunda o Pacajus. E na terceira foi a equipe do Icasa. Igor. Opa. Teve mais um cartão amarelo aqui pro Cariri. O camisa 18, Maxwell. Teve uma confusão aqui, um entreveiro aqui entre alguns jogadores. Ele sofreu a falta, mas acabou deixando o braço. E o árbitro apontou aí mais um cartão amarelo pro Cariri, o quarto do time aqui no Raimundão. É o Elanardo que vai fazer a cobrança. Fui tentar ler a lista de atletas de jogadores. Já eu falo. É Leonardo, chuta em cima da marcação. Eu dei uma pesquisada pra saber em quantos clubes o Leonardo passou. Olha o Alonso. Acabou não conseguindo fazer o domínio. Realmente é uma lista muito extensa de equipes nas quais o Leonardo passou. Então o torcedor pode... É mais fácil o torcedor pesquisar, tá? O torcedor pode dar aquela pesquisada, porque se a gente for começar a ler o nome dos clubes... É time, viu? Não, rapaz. Aqui em Goiás, enfim... A bola está na esquerda, dentro da área. Será que vem batida? A defesa fez o corte. Quem ataca é o Tiradentes, querendo o gol da virada. Vai para o X1. O chute com desvio providencial. Jogo abertíssimo nesse momento. Sei não, hein? Acredito que essa bola tinha endereço. Desvio providencial. A bola acabou indo para fora. Escanteio pro Renan DJ fazer a cobrança. Vem bola na área, pelo meu 46.
autorizar a cobrança. O toque de cabeça foi da defesa. Vem novo cruzamento para dentro da área. Sobe a defesa do Cariri. Faz o corte. O toque de cabeça. A bola acabou sobrando na esquerda. Fica em favor do Eric. Vai pro X1. Perde a bola, mas ganha arremesso. E até destacar, Igor, que a estratégia do Cariri nesses minutos finais é de congestionar. Até o Dagson tá lá para ajudar a defesa. Esse empatezinho fora de casa, neste momento, nesta situação, não é nada ruim. Olha o Alonso, olha o Alonso. Vai pro X1, trouxe pra esquerda. E bateu pra fora. Acabou não conseguindo finalizar na direção do gol. O Arlon só foi pro X1, balançou e bateu pra fora. Eu vi a sinalização daqui de cima, Lu. Não sei se deu pra pegar. Vamos até 50, correto? Já o Luan Paiva confirma, mas na interna, né? Já sopraram aqui no ponto eletrônico. Vamos até 50 minutos. O Alonso que entrou muito bem na partida, né? Foi esse diferencial da equipe do Tiradentes. O Cariri não desiste. O Cariri vai pra cima. Vai o Simon dentro da área. Trouxe pro X1, vai marcar um golaço travado pela marcação. A batida! Duelo anado pra fora! Com desvio, acabou a bola indo direto pra fora. Vamos até 50, jogo aberto neste momento. É, Leonardo na cobrança. Vitor Gabriel chegando na nossa transmissão. Seja muito bem-vindo, torcedor do Fortaleza. Esse é cativo. Vem bola na área, vai ser autorizada a cobrança. Levantamento, segunda trave de soco. Wesley faz a defesa. A bola fica viva, o toque de cabeça para trás. Houve o corte da defesa de um lado, da defesa do outro. Ela vai ficar em favor da equipe do Tigre da Polícia Militar. Olha o Erisson, olha o Erisson. Inverte o corredor da esquerda para a direita. Alonso acabou sofrendo a falta e vai pitar cartão. Vamos ver. Não pintou o cartão. É, definitivamente, Gisele, o Alonso mudou a partida. O jogo é pela direita, né? E sente isso, o momento do Tiradentes é bom porque entende a fase do Alonso. O Alonso é um jogador que costuma ser bem objetivo, né? Ele dá aquele drible, já finaliza, busca muito essa finalização. E é muito importante num jogo como esse, né? Você já conseguiu aí um empate, que já é muito importante pro Tiradentes e pode em busca da vitória. Essa finalização, ela é crucial para chegar num resultado positivo. Subiu vermelhão, Luan Paiva, para alguém do banco da equipe do Cariri. Deu pra Subiu o vermelhão, já o Luan Paiva traz a informação. Vamos até 50. A falta é perigosa. Olha o DJ. Tem também por ali o Thalisson. Conferência de jogadores na barreira do Cariri. Vai ser autorizada a cobrança. Thalisson com desvio. Fica viva a bola na área. A finalização do Wilker. A bola acabou indo pra fora. Igor. Diga lá. Só confirmando, foi pro preparador físico, tá? Do Cariri, o vermelho aqui no banco de reservas. Preparador físico. É, tem vários cargos aqui, né? Vários jogadores, vários membros da comissão, não tem na lista o nome do preparador físico. Posse de bola pro Thalisson, acabou caindo. O Cariri recupera, lançamento na frente, o toque de cabeça foi da defesa, a bola fica viva, no bate-rebate, recuperação é do Cariri. Sai jogando por dentro, a falta foi marcada e é pro Cariri. A falta vai ser cobrada. Pode ser o último lance do jogo.
expectativa do torcedor caririense. Mais um empate na competição, o sétimo até aqui. Apenas o Icasa venceu. Todos os outros jogos terminaram em empate. Mas ainda dá tempo. Será? Rodrigo, torcedor do Icasa, participando da nossa transmissão. Igor Alves dizendo que o Simon tem que ser titular. Vem bola na área. Jogada, a bola na área. O toque de cabeça. E a bola acabou indo pra fora. Agora, Igor, só complementando o comentário do torcedor, se tem alguém para ser titular depois dessa partida é exatamente o Arlonso, né? O Arlonso entrou muito bem, a equipe do Tiradentes fez toda a diferença nessa segunda etapa. O árbitro olha pro relógio, é esperar cobrar o tiro de meta. Se for seguir o protocolo, é cobrar o tiro de meta e terminar o jogo. Vamos ver? Ó, protocolar. Termina o jogo, mais um empate neste campeonato cearense. Série B. E chegamos à marca de 329 likes. Valeu, torcedor cearense. Mas não sai daí, tá? Ainda vamos ter as entrevistas pós-jogo, os comentários da Gisele. Enfim, vamos acompanhar. Ô Luan, tem algum jogador próximo a você neste momento? Ainda não, né? Ainda não. Vou tentar aqui pegar um jogador de cada time aqui pra gente conversar um pouquinho. Enquanto o Luan não consegue proximidade dos jogadores, né? Os jogadores ainda não chegaram para as entrevistas, ó, vamos trazer a tabela de classificação. Ó, apenas o Icasa venceu. Primeira rodada 1-0 Icasa no Guarani. Com detalhe, Tiradentes e Tirol, partida da primeira rodada vai acontecer lá no dia 19, aqui mesmo no estádio Raimundo de Oliveira. E na segunda rodada o Tiradentes venceu o Tirol por 3-1. Nos demais jogos apenas empates. Cariri e Itapipoca 0-0 na primeira rodada, mesmo placar para Pacajus e Pacatuba. Na segunda rodada tivemos os empates, 100 gols entre Maranguape e Pacatuba. Entre Itapipoca e Tiradentes tivemos também o empate em 1-1 entre Cariri e Guarani de Juazeiro. Terceira rodada iniciada hoje com o empate entre Tiradentes e Cariri. Vamos ter no decorrer da rodada amanhã com transmissão aqui da FCF TV. Maranguape e Itapipoca aqui mesmo no estádio Raimundo de Oliveira. Pacatuba e Tirol lá no estádio João Ronaldo, no município de Pacajus. Além de Guarani de Juazeiro e Pacajus no Inaldão. Partida que acontece no domingo. Toda a repercussão da rodada você acompanha, né, os melhores momentos na tela da FCF TV. Luan, nada de jogador por enquanto, né? Aí ainda. Eu vou conversar com o Arlonso aqui, camisa 30 do Tiradentes, autor do gol do empate. Tá chegando aqui para conversar com a gente. Boa tarde, Alonso. Belo gol, gol importante para conseguir um empate. Tira a dúvida pra gente, tentou cruzar ou tentou bater direto pro gol? Pô, cara, muito obrigado. Primeiramente eu quero agradecer a Deus por essa partida maravilhosa aqui. A gente queria a vitória, né? Mas infelizmente não veio. Mas quero agradecer a Deus por esse gol, né? Mas ali eu tentei cruzar, mas Deus é bom e ajuda a gente, né? Então, queria agradecer também minha família toda, que sempre tá me acompanhando. E uma ótima partida da gente. Obrigado. É isso, obrigado, Arlonso. Tá aí, tentou cruzar, mas acabou marcando um belíssimo gol. Vou tentar ver alguém aqui do Cariri também, tá, Igor? Tem aí pertinho de você o Sávio Carioca, né? Que entrou no decorrer do jogo. Não sei se você consegue entrevistá-lo. Vamos aguardar. Pelo menos foi sincero, né, Gisele? Pela primeira vez que eu vejo um atleta com um nível enorme de sinceridade do Arlonso. E que felicidade, né? O Arlonso que fez uma grande partida e tem que receber os parabéns mesmo. E assim, é um jogador jovem que tem muito a evoluir. É bom esse começo de campeonato para trazer confiança. É o Elanardo, Luan, que tá ao seu lado? Perfeito. Elanardo aqui, jogador experiente, com passagens em vários clubes aqui do futebol cearense. Elanardo, o time saiu na frente com gol no primeiro tempo, mas acabou tomando empate, o terceiro empate já do Cariri na competição. Não é o início que vocês esperavam, né, para conseguir o acesso para a primeira vez o Cariri chegar à primeira divisão do Campeonato Cearense. Certeza, terceiro empate. A gente cria muito, mas não conclui em gol. A gente tem que fazer os gols, que acaba acarretando atrás. Tomamos o gol em seguida. Trabalhar, tem que trabalhar a finalização, o que é que está faltando para a gente conseguir a nossa primeira vitória. Estamos perdendo muita chance de gol, muita chance. Espero que a partir da próxima partida, a chance que a gente tiver, a gente conclua em gol. Porque fazer
ficar perdendo, a gente atrai o time para dentro do nosso campo. Isso a gente não pode fazer. É isso. Obrigado, Leonardo. Tá aí. Leonardo falando um pouquinho com a gente, Igor. É contigo. Valeu, valeu, Luan Paiva, do Campo de Jogo, tá trazendo todas as informações. Ô, Gisele, antes de nos despedirmos, né, deste campeonato, desta transmissão de campeonato cearense Série B, um resumo, né, do que foi este empate com gols, né, Tiradentes 1, Cariri 1. Exatamente, foram momentos distintos da partida, né? Nós tivemos primeiro, nos primeiros 10, 15 minutos, um Cariri que propôs a partida muito à vontade no jogo, até porque já é a terceira partida do Cariri no Campeonato Cearense Série B, então conseguiu abrir o placar ali numa bola parada, mas construiu, né? Não foi por acaso essa bola parada, realmente construiu a partida muito bem. E aí você tem, no segundo momento, após o gol do Cariri, o Tiradentes crescendo, mas sem tanta organização. O Tiradentes que não conseguia aquela intensidade, aquele volume ofensivo de fato, mas tinha posse de bola. Quando você começa o segundo tempo, eu acho que o cenário já é outro, o cenário de jogo completamente aberto, você tem as duas equipes buscando o gol, a entrada do Alonso, né, que fez o gol do Tiradentes, muda muito a partida, porque é um jogador de velocidade, jogador na ponta direita, já pega os defensores cansados da equipe do Cariri, e já do lado do Cariri, eu destaco principalmente a partida que fez o Conrado, que acabou saindo por uma questão de lesão, ali a gente espera que não seja nada grave, e também aquele gol perdido pelo Daxon, né, que é esse centroavante, esse camisa 9, o cara que já tinha marcado na partida, poderia ser aí o grande craque do jogo, mas acabou perdendo um gol inacreditável que o Conrado deixou numa boa. E isso a gente sabe que para um campeonato tão acirrado, um campeonato tão nivelado, faz sim muita diferença. Mas o Cariri fez uma boa partida, assim como o Tiradentes, que se superou muito na segunda etapa. O Icasa tem 6 pontos, 2 jogos folga na rodada. Cariri, 3 pontos em 3 jogos. O Itapipoca, juntamente com o Pacatuba e com o Tiradentes, todas as equipes com 2 pontos. Com 1 ponto nós temos Maranguape, Pacajus e Guarani de Juazeiro. Sem ponto, porém com apenas um jogo disputado até aqui, nós temos a equipe do Tirol. Vamos deixar as contas pro final da rodada, tá? A única coisa que nós sabemos é que o Icasa, líder da rodada até aqui, todo mundo embolado, todo mundo com uma pontuação até que digamos baixa, né? Pra já estarmos chegando na terceira rodada. Estive ao lado de Luan Paiva no campo de jogo, ao lado de Gisele Correa nos comentários, nossos cinegrafistas Douglas Barros, Jorge Bruno e Sávio Viana, nosso diretor de imagens Jaime Sena. Muito obrigado para você, torcedor, que esteve conosco até agora. Futebol cearense é assunto nosso.